Muito boa noite, senhoras e senhores, já conectados aqui com a gente na nossa live. Obrigado pelo carinho da sua audiência, da sua companhia, aqui pela FAF TV. Noite agradável de futebol aqui no meio do mundo. Noite agradável de Amapazão Secret Série A 2024. Daqui a pouquinho tem um jogão de bola. Daqui a pouquinho tem Ipiranga e Santos. Um grande clássico, clássico... Dos dois maiores campeões do estado do futebol profissional. O Ipiranga. O Ipiranga de 15 de maio de 1963, fundado por jovens da juventude oratoriana do bairro do Trem. Tem nove títulos do no futebol mapaense. Enfrentando a equipe do Santos, que é conhecida como Peixe da Amazônia. Detentora de sete títulos. Fundado em 11 de maio de 1973, o Peixe da Amazônia foi campeão em, em sequência: 2013, 14, 2015, 16, 17, 2019. Portanto, daqui a pouquinho tem espetáculo aqui no estádio Milton de Souza Correio Zerão, e a gente já convida você para comentar, para curtir, para se inscrever no nosso canal aí na Faf TV para você não perder. Nenhum lance do Amapazão se crede. Conosco está ele, o nosso comentarista que entende tudo e mais um pouco. Explica com clareza para o amigo torcedor que está ligado na tela da FAF TV. Qual a boa do jogo? E a gente vai pegar o boa noite dele, nosso amigo Rubi Lota. Boa noite, Rubi! Seja bem-vindo à nossa transmissão, Rubi. Boa noite, Isaac. Boa noite, Zeca Rocha. Boa noite, Flávio e... E todos que nos acompanham. Né? Realmente tem tudo para ser é, um bom espetáculo hoje. Né? O, a equipe do Santos à procura da sua, da sua primeira vitória. Né? E através da primeira vitória, é, em somar pontos, somar pontos para sair dessa zona ali de, de rebaixamento, né? enquanto que a equipe do Ipiranga é lutando ali. Por mais uma vitória e chegar ali na, na segunda colocação. Que o, o segundo colocado ali se encontra o Oratório. Né? O Oratório ali com 10 pontos e a equipe do, do Ipiranga se encontra ali com 7. E o Ipiranga com uma vitória chega a 10. E a equipe do Santos com dois pontos vencendo e vai assim. E passa ali do Macapá e do São Paulo. Caso ele vence Show de bola! Show de bola, Rubilota! Daqui a pouquinho a gente pega o boa noite também do nosso querido Zeca Rocha. Já tá ligado aqui com a gente o Zeca. E aí, o, daqui a pouquinho as duas equipes entram no gramado para levar a emoção e desejar o meu boa noite também pro nosso amigo Zeca Rocha, que vai estar tá com a gente na nossa transmissão. Boa noite, Zeca. Boa noite, daqui, boa noite. E da galera já conectado conosco. Bem ah, hoje mais um grande clássico do Palmeirense, clube. A galera já participando aqui Tati da, T... da Pap TV, a gente já participando, Jorge Vieira, a Vanessa Lima, também mandando boa noite para todo mundo. É boa noite Vanessa, boa noite Jorge Vieira, mas é isso aí galera. Daqui a pouco nós estaremos lá por baixo na dispensação. É no meio da torcida, próximo dos jogadores, vai ser um grande jogo, sem dúvida nenhuma. Socorro, uma média. Vem já com a gente aí. Boa noite, Socorro. Vamos lá, Ipiranga Clube. Tá, socorro, uma média torcedora. Tem do Bairro do Trem, que hoje tem um compromisso seríssimo contra a equipe do Santos Futebol Clube. o Ipiranga Clube que busca aí ficar entre os quatro primeiros colocados para a próxima fase decisiva. Do Amapazão de 2024, Isaac. Beleza, beleza, Zeca Rocha. A nossa equipe toda, o Adailson já está por ali também. Nossa equipe toda está preparada para fazer nessa noite de quinta-feira uma grande transmissão para você, torcedor, que está ligado aqui com a gente. Nada mais, nada menos que os dois maiores campeões estaduais daqui a pouquinho em campo. O Ipiranga, como eu disse agora há pouco, com nove títulos. E a equipe do Santos, com sete títulos. Para o amigo torcedor, que está em outro estado, que está acompanhando a gente o Ipiranga conhecido como Clube da Torre que tem como mascote a coruja. e a equipe do Santos conhecido como Peixe da Amazônia que tem como o mascote aí o peixe beleza as duas equipes nesse momento entrando no campo de jogo acompanhada ali do quarteto de arbitragem comandada hoje quarteto de arbitragem hoje comandado pelo árbitro central Ignacio José, auxiliado por Charles Feitosa da CBF o assistente número dois é Luan Patrick da CBF e o quarto árbitro é o Samuel dos Santos, também da CBF esse é o momento que as duas equipes vão se perfilando de um lado Ipiranga Clube de outro lado o Peixe da Amazônia o Santos Futebol Clube Aqui para fazer um grande jogo para você torcedor ligado aqui com a gente. Vambora de já uma companhia da nossa transmissão, toda a família Mamade, Jailson também tá ligado com a gente. Vambora pro jogo nesse momento nós iremos o um hino nacional brasileiro.

Beleza, show de bola. Tá aí o hino nacional brasileiro e agora aquele fair play tradicional, o cumprimento de das equipes aí se cumprimentando no campo de jogo. Rubi, o quarteto de arbitragem, o quarteto tarimbado para esse grande jogo aí, Rubi. É com certeza é comandado né pelo pelo árbitro central ali como você já frisou, é, né e com seus assistentes ali o o Carlos Feitosa, né, da CBF, e o assistente número 2, o Luan Patrick, também da CBF. E o árbitro reserva, também da, da CBF, né que é o Samuel Santos. Comandado com o delegado da partida, aí, o Manuel Figueira. Show de bola! O delegado da partida, portanto, é Manuel Figueira. As equipes já em campo. Daqui a pouquinho a gente passa a escalação para você, amigo torcedor, que já está ligado aqui com a gente. A gente já aproveita e pede com muito carinho para você se inscrever aí no nosso canal para você não perder nenhum lance do Amapazão Sicredi Série A 2024. Ligado com a gente, a galera chegando de montão daqui a pouquinho o nosso Zeca Rocha. Passa aí, quem manda o um alô pra galera aí que tá ligada aqui com a gente. Em algum ponto aqui do, do estádio Zerão, o Zeca Rocha tá localizado para mandar aquele alô pra galera que já tá ligado com a gente. Se inscreve aí. Se inscreve aí no nosso canal para você não perder nenhum lance do amapazão se crede, agradecer muito a, mais uma vez o convite do nosso amigo Flávio da FAF TV e o Rubi que está com a gente hoje nosso comentarista que entende tudo mais um pouco explica com clareza para você amigo torcedor e é, do jogo passado Rubi nós temos na equipe do Santos daqui a pouco a gente passa a escalação mas a gente adianta para nosso amigo torcedor que nós temos apenas uma mudança né Rubi do, do time que começou o jogo passado da equipe do Santos é o retorno do, do Augusto Pedra, né? Do Santos é o Renatinho. Renatinho. é no lugar do Sandro, é. E na equipe ali do Ipiranga, a gente vê o retorno ali do, do Augusto Pedra, né? Então ali a equipe do Ipiranga ali, já mantém ali, né? Aquela aquela formação já de dos dois jogos anteriores. Beleza, vamos para a escalação do, do Santos o peixe da Amazônia. Tá perfilando ali para aquela foto tradicional e a escalação é o seguinte, o Santos vem escalado, 1, um, Xandão, 2, Felipe Oliveira, 3, Davi Araguari, o 4 é o João Carlos, 7, Domingos, 8, Leandro Pires, 9, o artilheiro Luciano, 10 é o Doc, 11, Danilo Lourinho, 13, Eduardo e o 15 é o Renatinho, essa é a equipe comandada pelo professor... Pelo professor Minga, o técnico da equipe do Santos, o Peixe da Amazônia. E vamos à escalação do Negronil, do Ipiranga Clube, o Clube da Torre. Que traz 12, Redson, 2, Bruno, o retorno dele, 3, Augusto Pedra, 21, Maurício Santos, 5, Léo Carioca, 6, Zeni 14, Mário Godói, 22, Jean Kennedy, 9, o artilheiro Lukaku, 10, Neocínio. 11, Bruno Lopes, essa é a onzena do Ipiranga Clube, Rubilota. É, a onzena é comandada pelo, pelo Arlen Oliveira, né? O Arlen Oliveira que no último jogo aí venceu. A equipe do Ipiranga se apresentou muito bem e espera é, somar mais pontos aí e, e marcar marcar mais uma vitória aí e, e contar mais pontos aí e conseguir a sua classificação. Beleza, vou mandar um abraço aí para o nosso amigo Jailson, que já está ligado Sim. na nossa transmissão, para você que está junto com a gente, o nosso Zeca Rocha já está ao vivo Sim. também com a gente, participando da nossa live, Zeca! Oi, então, é, Isaac, e, e a nossa audiência aí da FAP TV, eu estou aqui ao lado do Sandro, capitão da equipe do Sandro Futebol Clube, que na semana passada, no jogo passado, machucou. Sandro, e aí, o que, que foi que aconteceu naquele lance lá, machucou aonde, Sandro? Ah, uma cheiradinha na, na posterior, mas já estou bem, graças a Deus. Que maravilha. E sua, o seu substituto lá, o Renatinho, espera-se que ele faça um grande jogo. Ele entrou muito bem na partida quando você deixou o campo de jogo. É, a gente Espera que todos né, façam, não só ele, como a equipe toda. Um, façam um bom jogo e saia com um resultado positivo. Maravilha, Isaac. Nós começamos aqui com o Sandro, capitão da equipe do... Da equipe Peixeira, do Peixe da Amazônia, hoje não pode ir para o jogo porque machucou o músculo da coxa esquerda, o músculo posterior, não poderá jogar, não pode jogar na noite de hoje, o Renatinho será seu substituto e a expectativa realmente é muito grande, a galera participando em grande número, em grande número aqui no chat da FAP TV, é com você Isaac é contigo garoto tem bola rolando aqui no estádio Milton de Souza, Correio Zerão, tem bola rolando aqui, vai dominando já chega ali o Léo Carioca para afastar o perigo Dominou o Leandro Pires, aciona aqui na ponta direita, Danilo Lorinho, camisa número 11 da equipe do Peixe deu uma pedalada, já puxou pro meio, já saiu com muita categoria, e o Danilo Lorinho fez a invenção, lá pro outro lado se apresenta ali o Eduardo, camisa número 13 vai mandar pra área, mandou direto pro gol na primeira tentativa Eduardo, o Santos já chegou dando as cartas aí, hein, Rubi? É, o Santos já começou insistindo com, aqui já pelo lado direito, né? Com, com intensidade aqui pelo lado direito. O, o jogador, o, o Eduardo, né? Entrando aqui pelo, pelos flancos, aqui pelo lado direito, aqui. E puxando essa bola por dentro ali e levando ela até o lado esquerdo ali. e O lateral esquerdo balou ali. Ela passou por cima da defensiva, o goleiro Edson. Vem para a reposição ali o Redson. tá jogando de novo ali o Eduardo, lateral esquerdo da equipe do Santos. Obrigado para você que já está ligado com a gente na nossa transmissão. Obrigado pelo carinho. Aproveita e se inscreve aí no nosso canal para fortalecer. Vai dominando de novo a equipe do Santos. Domingos tentou a inversão aqui para o Danilo Lourinho. Vai colocando aqui embaixo o Bruno Lopes, na primeira intervenção dele, Maurício. O da equipe do Ipiranga vem conduzindo ali o Maurício Santos, perdeu a jogada. Leandro Pires dominou, achou o artilheiro, chega para ali o Augusto Pedra para acabar com a festa, afastar o perigo. Na primeira ali do Augusto Pedra, a infiltração do Luciano e a intervenção ali do Augusto Pedra. Lateral já cobrado. Tenta a jogada ali o Danilo Lourinho, chega em cima dele, a marcação do Eli. A bola fica brigada por ali por baixo, o Danilo Lourinho recupera. Ficou embaixo o Lourinho tá marcado falta ali do Ignacio José, que é o árbitro do jogo. tá marcando falta em cima do Danilo Laurinho. É a primeira falta do jogo, Rubilota. É, a equipe do Santos já insiste aqui pelo lado direito, né? Pelo centro aqui do, do lado direito da, da defensiva do, do Ipiranga. Se aproximando ali o, o Eduardo com o Luciano, né? E mais aproximação ali do Felipe Oliveira, né? A número dois ali, avançando ali, dando assistência ali. Se aproximando para ver se essa bola chega na área de Luciano empurra para dentro. Vem ali o, o, o Johnny, que é Doc, né? Ele gosta de ser chamado assim. Vamos lá. O Doc que vem para cobrança ali, o camisa número 10. É o Douglas, Johnny Douglas, camisa 10, um da equipe do Peixe da Amazônia, da equipe do Santos. O, tá todo mundo lá no meio da confusão. Tá no mundo, todo mundo no meio do pagode. Vem bola perigosa ali contra a meta do goleiro. O Redson, autorizado, vem o Dog, jogou pra área, mandou direto, vai passando a bola. Chico zagueirão para afastar o perigo. Vai sair jogando de novo. A arbitragem tá pegando alguma coisa ali na área. Quando eu tentava escapar aqui o Neocínio, camisa 10 da equipe do Ipiranga, que estreou no seu jogo de estreia. Fez um bom jogo, né, Rubim? O Nelsini camisa número 10. É, o Ipiranga ele tem também uma, uma jogada forte, que é pelo setor esquerdo dele, né? O camisa número 6 aqui, o Eli, ele avança bastante aqui. E o Bruno Lopes também e com o Neocínio se aproximando ali e eles, eles avançam bastante ali, dão uma, bastante intensidade aqui pelo lado esquerdo. Sai jogando ali um o Léo Carioca, bola ali com o Gotoy. Bola para o Nelsinho, aqui para o meio, faz o domínio, Nelsinho de perna esquerda, já liga ali para o Bruno Lopes, foi atrás dela ali o Felipe, protegeu, colocou o corpo na frente, vai sair jogando para a equipe do Santos, se atrapalhou, mas deu certo, ligou aqui para o comando de ataque, subiu o Leandro Pires, não conseguiu o domínio, vem no Nelsinho, dominou legal ali o Nelsinho, é o diabo louro da equipe do Ipiranga Clube, o Nelsinho, fez a invenção, a bola caiu no pé do Augusto Pedra, vai trabalhando ali o camisa número 3 da equipe do Ipiranga, retornando hoje, depois de lesão. Bola ligada aqui pro Bruno Lopes. A bola foi longa demais, não conseguiu o domínio. O Ipiranga adiantou a Sochini também, Rubi. É, adiantou e a gente vê a recomposição também da equipe do Santos, né? Pelo que a gente já observa na a organização aqui da, do setor defensivo já do Santos, já teve uma melhora. Já tem bastante aproximação ali do, dos volantes, né? Dos volantes com, com os volantes ali com, com os meios também se aproximando ali. E isso já faz uma diferença. Show de bola, Rubim, manda um abraço aí pro nosso amigo Odilon Barbosa, tá ligado com a gente, tá mandando um abraço pra você aí, grande Odilon, torcedor do Ipiranga Clube, Rubim! É, te mando um abraço também pro Thiago, né, que já tá nos acompanhando. Valeu, Tiaguinho Germano Thiago, grande craque do futebol mapaense, vai dominando ali pelo meio Jean, achou ali o Bruno, faz o domínio, camisa número 2, da equipe do Ipiranga, Jean, vai trabalhando, ali o Jean Kennedy, deixa a bola mais atrás ali pro Augusto Pedra, Zagueirão da equipe do Ipiranga, acha de novo o Bruno. Se posta toda ali, o, o Santos mais atrás. A bola ligada lá na tentativa era com o Lukaco. Chega o Davi agora para acabar com a fecha, mas foi parado com falta. 0x0 o placar do jogo. Chegando a cinco minutinhos de jogo. O Santos precisando pontuar na competição e o Ipiranga precisando subir ainda mais na tabela de classificação. Jogo bom! Se agradecer, você que está ligado aqui com a gente, vem trabalhando ali o Renatinho. O árbitro Ignácio José está marcando falta que pertence à equipe do Santos. É falta ali pelo setor de meio-campo. Congestionado um pouco ali. A equipe do Santos vem trabalhando. João Carlos. Deixa a bola ali para o goleirão que é o Xandão. Pede calma ali. O Xandão sai um pouquinho da área. Pede apresentação, não tem nenhum volante que se apresenta ali para ir buscar essa bola lá embaixo. O Xandão vai mandar aqui para o comando de ataque na tentativa aqui com o Danilo Lourinho. Subiu o Eni, cabeceou para trás. O Felipe do Santos vem na recuperação da jogada. Chega para acabar com a festa, ali, o Godói. Leandro Pires domina para a equipe do Santos. De perna esquerda, que é boa lança aqui para o Danilo Lourinho. Danilo, mais atiçado no jogo nesse momento do jogo. Passou legal ali o Danilo. Chega por baixo, recupera. Bruno Lopes, Nelsinho. Dominou. Parado com falta. É falta que pertence à equipe. Do Ipiranga Clube Rubilota. É o Santos aí, avançando aqui pelo lado direito ali, se aproximando, né? E quando perde a bola, ele tem uma recomposição rápida ali, de aproximação ali e acaba dificultando para a saída do Ipiranga. É show de bola. Chegando aí a seis minutos do primeiro tempo, aqui no estádio Milton de Souza Correia. Um zerão, o meio do mundo. Arremesso lateral para a equipe. Do Ipiranga, vem pra cobrar ali o jogador que é ele deixou mais atrás, o Nelsinho. Se aproxima ali, Leandro Pires, o Nelsinho vem conduzindo. Bola boa pro ele, aqui do lado esquerdo do ataque da equipe Negronil. Bola pro Nelsinho. Passou legal ali o Nelsinho. Levou, pode ser agora, rolou pro meio. Deixou mais atrás, olha a batida. Travado! Travado em cima da hora ali pelo Doc. Tava lá atrás o camisa número 10. Quase, quase o primeiro do Ipiranga, hein, Rubi? É uma jogada ali pelo setor aqui esquerdo de novo, né? Com, com o Nelsinho ali é, avançando ali e batendo essa bola para trás. Ali teve duas oportunidades ali de um. Aí deixaram para o jogador concluir ali e acabou e o zagueiro acabou tirando. Show de bola, estamos ao vivo aqui pela Mapazão Cicred. Transmitida a Mapazão Cicred pela FAF TV. Aproveita e se inscreve aí no nosso canal para você não perder Sim, então. nenhum lance. Fale, Zeca Rocha! É isso aí, então, a galera curtindo o chat da FAP TV, da FAP TV, o Jorge Vieira, a Vanessa Lima, a Ana Paula Mamed Está lá em Santa Catarina. É isso aí, curtindo também o show de bola da FAP TV, o Júlio Souza. A galera mandando o Serracadinho, mandando nos dizer de onde eles estão curtindo aí a transmissão da FAP TV. E mandando um abraço a galera lá em Belém do Pará, também curtindo com a gente. A Socorro Mamed mandou dizer aqui, torcendo aqui em Castanhal. Tem tanta Mamed aqui, tem Mamed lá em Santa Catarina, tem Mamed lá em Castanhal. os irmãos do Thiago também curtindo. O Felipe e Hipólito, é isso aí. Também curtindo o melhor do futebol, a galera apostando 3x0 do Santos. É, segundo torcedor no chat, vai dar peixe da Amazônia, 3 a 0 Já a torcida do Ipiranga zoando, dizendo que vai comer esse pacu preto, Isaac. <laughs> Boa, Zeca Rocha, mandar um abraço aí pro Alacide Sacramento, torcendo pelo Ipiranga Clube. Isaac, só para justificar, pacu é um peixe da Amazônia. Sem dúvida, aí trabalhando de novo ali o Renatinho, fazendo um papel importante aí, Atuando como titular da equipe do Peixe da Amazônia, entrando no lugar do Sandro, que saiu lesionado no segundo jogo do Santos. Bola ali pro meio com o Doc. Domina legal, camisa número 10. Escorregou, deu certo. A bola vai caindo aqui no pé do Leandro Pires. Luciano, aparou pro meio pro Leandro. Foi embora. Bolão pro Danilo Laurinho. Vem embora no X1. Danilo bateu pro gol. Defendeu o Redson. Hoje o Danilo Lourinho vem pro X1. Vem pro X1. Encarou a marcação do Danilo Pedro. Mandou de canhota o goleiro. Redson. bem. Postada ali na defesa, fez a pegada, hein Rubi? É, essa, essa busca do Doc é, nessa bola lá, é, tá dificultando para a equipe do Ipiranga, porque é, aí confunde, com, confunde a marcação, confunde a marcação, porque geralmente quem vai buscar é o 5 é o, é o e o 8, né? sai com o jogo ali, mais, o Doc está indo buscar lá, e isso já, já confunde a marcação da equipe do Ipiranga. Show de bola, meu amigo Cavinte. Valeu, Cavinte, pela moral, meu parceirão. Tamo junto, Cavinte. A bola tocada aqui pro Felipe. Faz o domínio. Colocou lá pro comando de ataque. Bola pra ele, pro Danilo Laurinho. Adentrou a área, o Danilo cruzou pro meio. Defendeu o Redson. O Danilo, Eu já te falei, o Danilo tá que tá. Tá achando uma avenida por aqui pelo. Pelo lado esquerdo da defesa do Ipiranga, hein? É, o Dani partiu daqui e o, e, o, e o Domingo fez o facão ali. Só que ele perdeu o tempo da bola ali e ela chegou fraca. Beleza, Rubi. Vem trabalhando de novo a equipe do Ipiranga. Por enquanto, o Redson está trabalhando. Fez duas defesas. Augusto Pedra trabalha para a pela luz, equipe saque. do Ipiranga. E trabalhando ali o Falou, Jean Isaac. Kennedy. Fala, Zeca Rocha! Olha, o Odilon Barbosa mandando um abraço aí para você e também para o Rubilata, parceiros é, do futebol. Aquele abraço aí, portanto, os cumprimentos aí do Odilon Barbosa, cumprimentando aí o Isaac Pinheiro e o Rubi Tupinambá comandando o show de futebol. Sinta-se abraçado também, meu parceiro Zeca Rocha. Dá Um abraço aí para é do que está ligado à nossa transmissão lá em Juaceiro do Norte. Lá vem o Ipiranga, mandou para o gol, mandou para fora. Clarioli mandou o palácio ali, o Bruno Lopes também se movimentando muito no jogo de hoje. A torcida do Ipiranga está presente, hein, Rubim? É uma saída agora do Jean Kennedy, né, daqui de trás aqui. E... e auxiliando ali o Bruno Lopes. O Bruno Lopes tentou ali pegar o goleiro Xandão de surpresa ali, mas acabou. Acabou é. Subindo, né? E a torcida, né? A torcida negronil, né? Que sempre empurra, incentiva incentiva a... a sua equipe. Aí o jogador se sente muito bem assim com a torcida e isso acaba incentivando e isso. Aí a entrega é maior e a doação é maior de cada jogador. Isaac, ah. Isaac olha, mandar um abraço lá pro Tanone. O Tanone está lá em Belém do Pará, na capital paraense, curtindo o melhor. Tua mapazão se crê de 2024, Isaque. Vai dominando, valeu, Zeca Rocha. Vai dominando de novo para ali o, o Luciano. Dominou o artilheiro, camisa número 9. Tocou mais atrás ali pro Doc. Esticou demais, a bola sobra aqui pro Danilo Lourinho. Tem uma penteada pra lá, pra cá. Chegou por baixo ali o, o Godoy pra tirar mais uma. Protegeu ali o Felipe. Ganhou um arremesso lateral. Vem pra cobrar. Vem pra cobrar ali o, o Felipe. Já cobrou pro jogador que é o Leandro Pires. Felipe... Trabalha ali pro Danilo Lourinho. Vem trabalhando. Sofreu mais uma falta ali, o, o Danilo Lourinho. Falta do Bruno Lopes ajudando aqui na marcação. De 11 para 11. Foi falta ali do Bruno Lopes para cima do Danilo Lourinho. É, o Danilo Lourinho é um jogador que não guarda posição, né? Ora ali por dentro, ora pelos lados ali. E isso está tá causando problemão ali para a defensiva da equipe do, do, do Ipiranga. Maria Lourdes também torcendo aí, tá, ela tá torcendo para o Eduardo. Camisa número 13 aí do Santos, no Duda, Vem pra cobrança. D Leandro Pires, camisa 8. Autorizado. Leandro Pires de canhota. Mandou pra área. A bola vai passando. Olha o gol! Davi Araguali. Davi! Araguari, o zagueirão subiu mais alto do que todo mundo e colocou pro furo do barbante a bola lançada na área, o Leandro Pires de canhota mandou pra área, ela foi viajando e subiu, Davi Araguari mandou pro furo do barbante essa não deu pro Redson tá lá dentro um pro Peixe da Amazônia pro Santos, zero pro Ipiranga Rubi, é uma bola colocada na área ali né uma bola colocada na área ali e o Davi Araguari, né? Muito, muito bem colocado ali. E, e tem, tem uma boa impulsão e acabou colocando ela ali no lado direito do goleiro Edson. Agora Santos 1. Piranga 0. É, Rubi! Tem que se expor muito mais agora. Tem que se doar mais agora. Entendeu? Sair mais pro jogo. E, e o Santos vai tirar proveito disso aí. Zeca, a galera vibrou muito aí, Zeca. Com toda a certeza, gotou da terceira, com toda a certeza. A galera não só aqui no Milton de Souza Correia, mas também lá em Marituba, todo mundo ligado no Clube da Torre, que acaba de tomar um gol do artilheiro, do zagueiro artilheiro Davi Araguari. Ah, o Edson Martieri manda dizer que é santista original daqui da Baixada Santista. O Baixada Santista lá em Tanhayen, em São Paulo, a galera lá Torcedor do Santos Paulista torcendo pelo Santos, o peixe da Amazônia que vai vencendo o 0 Gol de Davi Araguari, olha o Santos. Olha o Santos. por aqui, a bola fica na mão do goleiro Redson e, e Rubi. A gente no primeiro jogo né, fez uma transmissão e nada mais nada menos o Davi Araguari ele cabeceou para gol, seis bolas. É, tanto na defensiva quando tanto na defensiva e tanto no ataque quando ele esteve. Ele ganhou, ganhou a maioria das jogadas ali na cabeça. Ele se posiciona muito bem ali. E hoje a gente já vê o, o, o Santos é, mais organizado, mais determinado, né? É, Jogadores já com melhor condicionamento físico. Ali, a gente já vê uma, uma movimentação melhor. A gente já vê o Luciano ali se movimentando bastante ali. E o Domingos também, sabe, voltando ali para ajudar ali atrás ali. E, e é um bom espetáculo. Show de bola, show de bola, show de transmissão, Amapazão se crede, Série A 2024, vem trabalhar Danilo Ipiranga, chega para afastar o perigo mais uma vez, O Eduardo, a bola cai no pé aqui do Luciano, domina o camisa número 9, distribui para Danilo Lourinho, camisa 11 trabalha, ajeitou mais atrás ali para o Leandro Pires, não conseguiu domínio, vem Renatinho, bola fica aqui com o Felipe, dominou legal o Felipe, recomeça a jogada aqui com o Renatinho, camisa número 15. Volta a bola ali no Doc. Dominou legal. A galera torcendo pelo Doc. Renatinho recebe de novo ali pela meiuca. Vem trabalhando com o Felipe. Vem descendo a equipe do Peixe da Amazônia. Vai vencendo o jogo por 1x0. Vai subindo na tabela de classificação. Vai somando 5 pontos com esse resultado. Bola no Leandro Pires. Dominou ali na perna esquerda, que é boa. Conduziu para o meio, para o Doc. Clareou tudo ali para o Eduardo. Dominou, clareou. Mandou para gol. Mandou para fora. Na tentativa do Eduardo. A equipe do Santos trabalhando de pé em pé, girou daqui da direita, foi parada lá na esquerda, com a conclusão ali do Eduardo, hein, Rubim? É, valorizando a posse da bola, né? É, tocando ali, mantendo a bola nos seus pés ali, e isso acaba dificultando para a equipe do Ipiranga. Então aí o, a equipe do Santos, olha, quando, quando o Ipiranga sai com a bola ali, todos voltam ali, se, se organizam ali, e eles tomam rápido essa bola ali, e a, a saída do. Do, do camisa número 10, o Doc, lá atrás Isso acaba complicando a, a marcação, né? A marcação do, do Ipiranga Ele vai buscar o bola, ele faz, ele faz o papel ali de um volante Mas ele não é um volante Ele é, ele é meia Mas aí dificulta para a equipe do, do Ipiranga E a galera chegando, tá chegando de montão aqui na nossa live Valeu, Leandro Silva Torcendo aí pelo... Torcendo aí pelo Doc trabalhando de novo ali o Léo Carioca, camisa exactly. número 5. Exactly. Fala Zeca. Você tem, então, olha a torcida do Santos lá em São Paulo mandando dizer: "O Santos Futebol Clube é o melhor, o maior de São Paulo e os Peixes da Amazônia é o maior também da Amazônia, legal". É isso aí, torcedor paulista torcendo, principalmente torcedor do Santos de São Paulo torcendo pelo Peixe da Amazônia, Isaac. Exactly. É, tem arremesso lateral, Zeca Rocha tem arremesso lateral aí para equipe para a equipe do Ipiranga. O árbitro mandou seguir mas tem um jogador caído ali, o Nelsinho, tá caído ali o Nelsinho, camisa número 10, tá sentindo, hein, Rubi? É, acho que pegaram ele ali, pegaram ali, o que a gente tá observando aí no jogo, que o Lukaku ainda não pegou na bola, né, o Lukaku, ele tá com bastante dificuldade ali, aí aquele setor defensivo ali do Santos, com, com o Davi ali, com o João Carlos ali, muito próximo dele ali, então tem que se adiantar mais ali, os dois meios ali da equipe do do Ipiranga para ver se, se faz 2-1 ali em cima da defensiva do Santos para ver se chega no gol. E ali está sendo bem marcado, ali estão tirando espaço dele ali e acaba dificultando. A equipe do Ipiranga entra bastante por, pelos lados ali. Mas agora ela deixou, deixou de, de partir pelos lados ali, porque é, adiantou, o Santos adiantou a marcação ali e está acabando dificultando agora para a equipe do, do Ipiranga sair daqui de trás. Então, como falei anteriormente essa volta do dock ali para vir entre, entre os dois zagueiros ali para buscar o jogo ali isso complica na hora da marcação né complica na hora da marcação porque é um jogo, geralmente quando quando vinha buscar era o camisa número 8, que era o Leandro né o Leandro e às vezes era ali o o, o Eduardo também vinha buscar o Eduardo ora o Eduardo ora o Renatinho ali mas mas o Santos tá saindo muito bem está bem organizado ali atrás está bem fechado Beleza Rubi, vou dar um abraço aí para galera que tá ligada aqui com a gente Meu amigo André, lá no bairro Provedor 2 em Santana Oi, Trabalhando bom. de novo a equipe do Ipiranga Faz o um giro ali o um Caco. Fez o um giro, sofreu a falta O Zeca Rocha chamou, ele vai falar Fala Zeca O Roberto mandando um abraço E o torcedor um pouco indignado com o Ipiranga Clube O André Martins mandando dizer Que vergonha Ipiranga Clube O Santos tanto tempo sem jogar Montou uma equipe em cima da hora E o Ipiranga está passando Tá pagando o Migo, tá perdendo por 1x0, mas ainda dá muito tempo. Dá tempo de empatar e até virar, Isaac. Show de bola. Manda um abraço pro meu amigo Cavite, Alô, Cavite, no município de Santana. Tá ligado com a gente lá no bairro Novo Horizonte. Tem bola parada para a equipe do Ipiranga. tá se preparando ali para fazer a cobrança com muito carinho. Jean Kennedy, camisa número 22. Autorizado ali, o Jean. Mandou a bola pra área, a bola vai passando. Subiu o Davi para afastar mais uma. A bola cai aqui, no... cai aqui no pé do Eli. Não faz o domínio. Tentou passar ali o Bruno Lopes. Está marcado falta. É falta que pertence à equipe do San, do Ipiranga Clube. Mais uma. É falta aqui o, o Jean Kennedy. Já está vindo aqui para o lado esquerdo para fazer essa cobrança. 20 minutos de bola rolando. Um para o Santos. Zero para o Ipiranga. Mapazão Cicrede Série A 2022. Pode ser na bola parada, hein, Rubi? Jean Kennedy na cobrança. Né? Vem Jean Kennedy para fazer a cobrança camisa número 22. Tá todo mundo lá, o árbitro tá olhando. O goleirão Xandão tá preocupado, tá preparando ali a barreira pro seu lado direito. Tá só o Leandro Pires na barreira. Tá pedindo o, o Augusto Perna tá pedindo lá atrás. Vem perigo de gol, vem ele. Jean Kennedy de perna direita, mandou a área, a bola vai passando, Xandão para fazer a pegada do Xandão, a bola quicou na frente do Xandão aí para fazer a defesa tem contra-ataque do peixe Saque só para adiantar aqui mais um pouco aqui o nosso chat é, pode o, falar Zeca o Doc é cria do Tanone ele é paraense de Belém do Pará arrebenta a Doc olha a torcida pro Doc aqui é gigantérrima. No chat da FAPTV, aqui. E lá, beleza, cara. Olha, aí o cara tá falando que o Doc é um dos melhores jogadores do estado do Pará. Valeu a todo é mundo cria, que tá é aí. Cria, é cria do Tanone. Beleza. Meu, meu amigo Moisés com Z também tá ligado aqui com a gente. Valeu, Moisés. Ligado com a gente. Lá vem bola pro Santos. Mandou pra área, tocou atrás. Chega a zaga pra afastar o perigo. Lá vem contra-ataque na equipe do Ipiranga. Vinha. Tentou o domínio ali, o Lukaku. Sofreu a falta de um Lucasco. Saiu um pouco de lado da sua zona de conforto ali. Na verdade, estava desconfortável ali pro lucas estava enquadrado ali pelo Jean Carlos e também pelo Davi Araguari, dois Agueraços da equipe do Peixe da Amazônia, é, Rubinha. A gente observa também as variações de jogada né, da equipe do, do Santos. Hora ali pelo lado esquerdo, hora pelo lado direito, hora por dentro ali. E que a gente vê que é interessante ali quando o Ipiranga está com a bola. Aproximação ali do, do camisa número 8, o Leandro, o Luciano e o Doc, né? Se aproxima ali na marcação, contribui, se entrega e se doa bastante ali no setor defensivo da equipe do, do Santos. São de bola! Estamos ao vivo pela FAP TV. Fale, Zeca! A Erika Almeida manda dizer que hoje tem gol do Doc. Olha, ah. a torcida pelo Doc é gigante aqui no chat da FAP TV, garoto. PAF TV e você, transmitindo a, emo a emoção da Mapazão Cicred, Série A 2024. Vem para cobrança do tiro de meta ali o Xandão. Sem muita pressa vai vencendo o Peixe da Amazônia. Manda lá pra a tentativa ali com o Luciano. Chega o Maurício. Deixa a bola ali no jogador que é o Bruno. Vem conduzindo o Bruno. Vem conduzindo o Bruno. Mais atrás que recebe é lá o Leo Carioca. A bola para Maurício Santos. Maurício Santos dominou na perna direita. Se apresenta ali o Léo Carioca, mas vai conduzindo ali o Maurício. Deixa a bola no jogador, que é o Bruno. Já passou do setor de meio campo, quem recebe é o Lucaco, Deu na fogueira. Recuperou o Renatinho para a equipe do Santos. Na hora que saiu ali o Renatinho, sofreu a falta. Está marcado, está parado. É falta que pertence à equipe do Santos. 24 minutos de bola rolando aqui no Milton de Souza, Correio Zerão. Isso aqui. É uma apazão se Serie de Série A 2024, Zeca Rocha. Rapaz, ah, então, o Dias manda dizer que esse gramado tá parecido com o gramado da Cruzul. O gramado tá morto. Será que a bola tá rolando redondinha Santos 1x0, garoto. Santos 1x0, vai vencendo com o gol do Davi Araguari. A galera toda ligada lá em Cutias do Araguari, torcendo pro Davi Araguari. E todos os municípios de Santana, ligado de, do Amapá, ligado com a gente, lá em Santana, em Mazagão, lá no Laranjal do Jari. Tem gente ligada com a gente em todos os municípios, do nosso Estadão do Amapá. E em todos os lugares do Brasil. Acompanhando o nosso Amapazão Cicred. Vem trabalhando ali o Godói. Deixa a bola mais atrás com o Jean Kennedy. Já acha ali o Maurício. Vem trabalhando a equipe do Negro Anil, o Ipiranga Clube, o clube da torre no meio que recebe ali o Lucaco, de costa marcação, tentou o giro e sofreu a falta ali o Lucaco é, recebeu dominou ali o Lucaco não tem conversa hein Rubinho é, não deixa de respirar né o jogador jogador perigoso assim na área, área assim já que ele não tá pegando na bola aqui, ele já começou a dar uma saída agora para vir buscar o jogo, mas ele saindo tem que ter outro jogador que ocupe lá esse espaço dele ali para poder ele vir aqui buscar esse jogo para poder fazer dois 1 um ali e chegar lá no gol Alô, Elcio Barbosa, tá ligado com a gente o nosso Elcio Barbosa, grande jornalista do futebol Apaense Olha a bola ligada aqui para o Danilo Lourinho. Vem atrás dela, Augusto Pedra. Chega para afastar o perigo. Danilo Lourinho fez a falta, tá marcado parado. Vai para cobrar ali o Augusto Pedra. O torcedor do Ipiranga tá chegando para acompanhar o Negro Anil. Clube da torre. Está jogando ali o goleiro que é Redson. Faz o domínio, o Maurício Santos. Vai conduzindo ali para a equipe. Do Ipiranga Clube. Pro meio quem recebe é Jean Kennedy. Vem o Jean. Bola esticada aqui pro lateral esquerdo, que é o Eni. Ela foi longa demais. É só arremesso lateral a equipe do Santos, o peixe da Amazônia. 26 minutos de bola rolando. Amanhã tem mais, viu, Rubi? Amanhã tem mais futebol aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Amanhã tem mais futebol aqui na Faf TV, Rubi. É, com certeza. Amanhã o. Eu... Mais uma partida entre trem, trem e oratório, né? É... Do, do segundo e terceiro lugar, né? Segundo e terceiro lugar? É, o oratório pode passar aí. Ficar em primeiro, né? Se vencer, e fica em primeiro momentaneamente que o, o Independente joga na terça-feira contra a equipe do Santana. Tiro de meta para ser cobrado. Já cobrado. Está aqui. Falezeca Zeca Rocha. Mandar um abraço para o Arthur Quaresma, está lá no Rio de Janeiro torcendo para o futebol amapoense. Ele manda dizer que o futebol amapoense é um campeonato bem dinâmico. Ele está curtindo de montão lá na Cidade Maravilhosa. Mandar um abraço aí para toda a família do DOC que está ligado com a gente. Valeu. A família do Mamédia também, a família de todos os jogadores que estão atuando hoje em campo. Ah, vem trabalhando aqui a equipe do Ipiranga. Bruno deixa a bola ali pro Maurício Santos. Tentava ali o Léo Carioca. A bola vai ficando aqui com o Jean Kennedy. Faz o domínio, camisa número 22. Tocou na fogueira pro Nelsinho. Lá vem ele. Renatinho clareou, ajeitou, mandou pro gol, mandou para fora! Mandou para fora. Que chance teve o Renatinho? A de bola colocou na frente ali o Renatinho. Encarou a marcação, mandou e a bola foi caprichosamente para fora. Que chance, hein, Rubi? É, ele teve, ele teve essa chance aí de ampliar o placar aí, mas aí ele tinha um jogador que estava marcando ele, que era o Augusto Pedro. O Augusto Pedro acompanhou ele ali, entendeu? E foi até o final ali e acabou. É, igualando, chegando junto com ele e ele foi tirado, o goleiro ali acabou tirando pra linha de fome Ananda Araújo torcendo também pelo Duda Lonanda tá ligado ali pro Duda, chegou mais uma vez ali o goleirão que é Redson, vai Isaac, trabalhando Isaac, manda um abraço pra, pro Jerry o Jerry tá lá em Fortaleza beleza, no, ligado aqui no chat da FAPTV garoto, show de bola show de bola, vem trabalhando de novo a equipe do Ipiranga aqui com o jogador aqui, Augusto Pedra Camisa número 3. Passou legal ali o Augusto. Tocou a bola ali no Godoy. Foi embora de Mário Godoy. O hermano Mário Godoy. Canetou. Recupera a jogada de o Renatinho. Colocou à frente com muita experiência ali o Renatinho. Esperou o contato. O contato veio Tá está marcada a falta. Vai ter mudança, viu, Ruben? Já é. vai ter mudança na equipe do Ipiranga Clube, meus senhoras e senhores. Aí tá, o Bruno Lopes. Bruno Lopes e entra o Barata aí é, entrou o Barata, a galera pedia aqui o Barata aqui na live e portanto saiu o Bruno Lopes tá sentindo ali o, o Bruno Lopes na região ali da da coxa, da coxa né? é, tá sentindo ali o Bruno Lopes, portanto deixa o campo aí, entrou camisa número 21. O... É, Isaac, esse lado esse lado esquerdo aqui do do Ipiranga, né ela é muito forte ali com com ele ali avançando ali só que o, o Santos conseguiu é... é Fechar aquele lado ali, aproximando ali o, o camisa número 11, o Danilo ali, com mais, com mais o camisa número 8 ali, o Leandro ali, e o, o lateral Felipe bate de frente ali e acaba inutilizando ali essa jogada da, da equipe do Ipiranga. E o Ipiranga tá tendo dificuldade pra essa bola chegar lá no Lukaku. Exatamente, tem bola aqui com a equipe do Ipiranga. E, e o Barato tá vindo aqui pra esse lado, aqui, o Barato, a camisa número 20. Alô, Isaac. Fale Zeca. Mandar um alô pro seu Zé. O pai do Doc, ele e a Érica, lá na capital da Mangueira, lá em Belém do Pará, curtido o melhor do futebol na FAF TV. É o amigo Diego Negão, grande zagueiro do futebol mapaense. Tá ligado com a gente. Valeu, Diego! Grande capitão Diego Negão. Vem trabalhando aqui o Léo Carioca. Faz o domínio, Léo. Vem conduzindo ali o camisa número 5. Deixa aqui pro Nelsínio. Camisa 10 liga lá pro comando de ataque tentativa com o Lukaku. não tá valendo mais nada, tá marcado impedimento do Lucaco. A bola, quando ia chegar do Lucaco, tá marcado impedimento. professor Arlen Oliveira anda de um lado para o outro. Está tentando achar alguma coisa ali, o professor Arlen. Por enquanto, mas depois do gol, né, Rubim? A equipe do, do Ipiranga tem uma postada mais, né? É, ela, tá, ela tem, tem que sair, tem que se expor mais, tem que produzir mais, tem que criar mais, né? para ver se bate o um jogo que a equipe do, do Santos tá bem postada ali bem fechada ali quando a equipe do Ipiranga vem um ataque ali eles, eles se fecham ali com essa linha de quatro ali fecha mais, mais outra de quatro aí dificulta para ele então tem que essa bola tem que vir pelos lados ali com velocidade com aproximação ali para poder abrir abrir flancos ali por dentro ali para ver se se chega no Lukaku Maurício Santos para fazer a recuperação para a equipe do Ipiranga Deu bobeira, perdeu a jogada. Lá vem Luciano. Tocou errado ali o Luciano. Recupera. O Augusto Pedra fez a leitura correta. Toca a bola aqui no jogador que é o Eli. Vem comandando aqui pro Barata. Domina o camisa número 20. Na primeira dele o Barata. Já fez o giro. Chegou ali o Luciano pra acabar com a festa. Perdeu a bola lá do outro lado. O Luciano vem aqui recuperar. Vambora. Manda um abraço pro meu amigo Bruno do Carlos. Meu amigo Cabeção Fazendinha. Tá ligado com a gente. Valeu, Cabeção pelo carinho. Vem bola de o Jean Kennedy. O baixo chegou da Vera A bola caiu no pé do Lukaku. Caiu para direita. Que bobeada deu da Vera Aguari. Caiu para direita no Lukaku. Mandou lá em cima do calçadão do Roma, hein? Essa aproximação que a gente diz, né, que tem que tem que chegar mais próximo do Lukaku ali para tentar fazer um 2-1 um ali em cima da, da defesa ali. Mas ele ele tinha uma opção que tinha o um Barata também entrando por aqui, mas como ele estava na frente do gol ali, ele preferiu dar essa balada ali, mas subiu muito. Vou dar um abraço para o nosso amigo Camarão da Federação Mapaense de Futebol, ligado com a gente. Valeu, camarão. Valeu, presidente Roberto Gomes. Valeu demais, Roberto Gomes. É o nosso presidente da FAF, o Neto Gomes, também. Sempre curtindo a nossa transmissão aqui pela FAF TV. A Rebeca, também, assessora de imprensa. A Dandala, a Dayane, todo mundo acompanhando a nossa transmissão nessa noite agradável de quinta-feira de futebol aqui no Milton de Santa Correia, o Zerão. Fala, Zeca! Olha, o ex-jogador de futebol Ipiranga Clube, trem desportivo clube, o Dovanel, o Neuzinho, irmão do Doris, do Daniel, está lá em Curumbá, no Mato Grosso. Mandando um abraço para toda a equipe da FAF TV. Curtindo Santos 1 e Piranga 0, Isaac. Valeu pra galera do Mato Grosso. Vem bola lançada na área. A bola vai passando aqui pro domínio do Barata. Recomeça mais atrás. Aí trabalhando de novo ali o Eli. Jogou pra área. Olha a bola lançada. Subiu, voltou pro Jean Kennedy! Chega na cobertura ali o Duda. Jean ainda tá brigando por lá. Chega de novo, o Duda e jogou pra lateral. Olha o toque do Jean Kennedy. Mandou o balaço, a bola explodiu ali para cima do Duda, bem postado. Arremesso lateral para a equipe do Ipiranga. É um latereio. Mistura de lateral com escanteio. Jogou para a área. Chega para afastar mais uma vez parcialmente. Leandro Pires, por baixo tira. Tenta ligar lá para o jogador que é o Domingos. Foi embora o Domingos. Olha o contra-ataque do Peixe, pode ser mortal. Domingos invadiu a área, tocou para trás para ninguém. E a bola vem se perdendo aqui pela linha lateral. Olha o Domingos. Olha o Domingos. Colocou na área. O Luciano estava por lá. e mandou cruzado. Mas o Luciano chegou um pouquinho atrasado. Ou a bola foi forte demais, hein, Rubinho? É, é foi muito forte, né? Se ele, dá, se ele tinha uma opção também, que era para trás. Mas estava difícil ele dar essa bola para trás ali. Porque tinha um jogador colado com ele ali. Mas se o Luciano está mais para o lado, pro lado daqui direito aqui, o Luciano conseguia pegar essa bola. Só que o Luciano estava muito... Pra... O espaço era muito curto ali e acabou sendo muito forte. Beleza, Rubi, mandar um abraço meu amigo Elias do Independente também tá ligado com a gente. Meu amigo Laércio também do Independente ligado com a gente na nossa transmissão. Vamos ligado. A galera chegando de montão se inscreve aí no nosso canal. Se inscreve aí no nosso canal para dar uma moral para gente. Se inscreve aí no nosso canal, curte, compartilha, comenta aí com o Zeca Rocha, tá lendo todos os comentários aí, daqui a pouco ele me mandou um abraço pra galera. Pois então, Isaac, Olha, mandar um abraço pro Furacão de Barcarena, ligado na FAF TV, torcedor do Ipiranga Clube, que faz muito tempo que não me dá alegria. Pois é, deu alegria sim, garoto. Olha, Ipiranga Clube sempre dando alegria pro seu torcedor, mandando um abraço aí pro Furacão. É, ligado na transmissão da Pop TV lá em Barcarena É isso aí, garoto. Isaac é com você aí, amigo Dudu. Tá ligado com a gente, Eduardo Souza. Valeu, tá ligado com a gente. Arremesso lateral para a equipe do Santos. Vem arremessar ali o Felipe. 35 minutos de bola rolando. 1 a 0. Vai vencendo a equipe do Santos. Já ligou lá para o comando de ataque. João Carlos foi atrás dela. Tem gente chegando ainda no Milton de Souza o Zerão. Clima tá gostoso. Muita chuva durante o dia, hoje o clima tá friozinho. Coisa que é raro no nosso estado, hein? Vem pra jogada de novo ali o Domingos. Passou legal, por baixo chega a marcação. O árbitro manda seguir, a bola fica ali com o Bruno. Tocou na fogueira, Luciano recupera. Lá vem o Peixe. Dominou, encarou a marcação ali do Léo Carioca. Retardou um pouquinho a jogada ali o Luciano. Tocou a bola embaixo. Jogou pra área, cabeçada, afasta o perigo ali, Augusto Pedra. Zagueirão Augusto Pérez tirou mais uma, Rubi! Tirou mais uma porque o Danilo Lourinho estava sobrando aqui na costa da defesa, hein? É, essa, essa movimentação de, de posição da equipe do, do Santos, essa movimentação, né? É, sempre tem jogador presente na área ali e isso acaba levando dificuldade ali para a defensiva da equipe do Ipiranga. Eles se movimentam bastante aqui, o, os quatro que jogam na frente aqui, e isso está. Problema para a defensiva da equipe de Piranga. Escanteio cobrado, subiu o Redson. Junto com ele ali o Davi Araguari. O artilheiro da noite, por enquanto, é ele, Davi Araguari. Tem um jogador caído ali do Santos. Tem um jogador caído ali do Santos, ali pela, pelo meio-campo, mais ou menos. tá se contorcendo ali. Aqui é pos... A gente identifica quem está por lá, é o Domingos, né? seja domingos. Fala Zeca Rocha. É, mandar um abraço pra galera do Cordolina Fonteles, acompanhando o Santos, torcendo pelo DOC. Olha a torcida do DOC aqui no chat da FAP TV. É gigantérrima. Agradecer também é, um abraço pra galera curtindo com a gente também, torcendo pro Dominguinhos, saudade de Macapá, é, é a Regi Reginara Soares, Curtindo o chat da FAPTV, vá se inscrevendo aí, se inscreva no canal. E curta o Amapazão Sicred 2024. Show de bola! Show de bola aqui pela FAP TV. A transmissão, Zeca Rocha, nos comentários aí por baixo, aqui em cima na nossa cabine, tá ele, Rubilota, o cara que entende tudo mais um pouco, bom demais trabalhar com vocês, e o nosso Flávio tá aqui na técnica, o Adailson Buquerque, ali na câmera, nervosa do Adailson Buquerque, lá vem Piranga, mandou pra área, subiu, Davi tá Araguari! Cabeceou o Davi Araguari. O Lukaku estava esperando no lugar certo e no momento certo. Só que tinha o Davi Araguari, hein, Rubim? É, a equipe de Ipiranga deu uma, uma, uma saída mais agora, se adiantou mais, né? É, se aproximou muito mais pelos lados ali, é, para fazer dois 1 -um ali em cima do lateral. E essa bola acabar chegando, chegando ali na, na marca do pênalti ali. O Lukaku já estava na espera ali, mas Davi Araguari ali bem posicionado, faz a leitura muito bem. Da... lá vem o Ipiranga escanteio pro Clube da Torre olha a bola trabalhada, Nelsinho né? jogou pra área, supiu, tá a via né? Guari, tirou mais uma Jogada rápida, jogada ensaiada, jogada trabalhada. O professor Minga vai à loucura. Tem escanteio de novo para a equipe do Ipiranga. O torcedor negro Anil acredita. O torcedor negro Anil vem para cima, sente o um bom momento. Vem para cobrança, a bola na área. Subiu o Leandro Pires para afastar mais uma. Só tem jogador do Ipiranga aqui atrás. Olha o Bruno. girou legal. Deixa a bola aqui no Léo Carioca. Camisa número 5. Achou aqui na ponta. Era para o Joilson Lucarco, mas o Luciano. Fez a intervenção correta. Show de bola! 39, chegando a 40 minutos. O seu panorama do jogo, Rubi. É, como essa bola não, não, não chega no, no Lukaku, então ele começou a sair da área ali, se movimentando. Olha para o lado direito, olha para o lado esquerdo ali. Pra ver se ele consegue fazer dois, 1 Consegue fazer dois, 1 ali. Pra ver se, se leva perigo ali pra defensiva da equipe do Santos. Tem dois do Santos caído. Tem dois do Santos caído. Olha o contra-ataque. Lá vinha ali o Barata. Tá caído dois do Santos. Tá caído ali. O Danilo Lourinho. E tá caído lá, do outro lado ali. O Renatinho. Tá caído ali. Não, não é o Renatinho. Tá caído ali o Zagueirão. Tá caído lá. E são dois caídas da equipe do Peixe da Amazônia. 40 minutos de bola rolando. A galera ligada aqui na nossa live. Obrigado pela sua companhia. Aproveita agora que o jogo parou aí um pouquinho. Se inscreve lá no nosso canal, dê uma moral pra gente, para que a gente possa estar tá levando o melhor do futebol mapaense para você A nossa transmissão. Forte abraço para você que tá ligado com a gente. Muita gente legal, mandar um abraço ao meu amigo Elias, o Laércio, o meu amigo K20, Todo mundo ligado com a gente, meu amigo Olha, Moisés com Z também ligado com a gente lá no município de Santana, Zeca. O Antônio Pereira está lá em Curitiba, no Paraná, lá em Curita, curtindo o melhor do futebol. O Dovanel está lá em Curumbá, do Mato Grosso. O Carlos Pedro, família, está mandando dizer que esse jogo vai ser 5x0 para o Peixe da Amazônia, Zaque. Ele está pertinho da minha mãe. Minha mãe está em Juruena, no Estadão do Mato Grosso. Pertinho de Curumbá. não fica muito longe, não. Vem pra. uns 300 quilômetros. É, rapaz. 41 minutos. 41 minutos. Ah, beleza. O árbitro Ignácio, por enquanto, conduzindo bem o jogo, Rubi. É, muito bem, ele tá em cima do lance, né? Ele... E os jogadores têm contribuído também, né? O jogo limpo ali. Ele... Quero para jogar futebol, jogar com qualidade ali, jogar com alegria. E isso só tem a, a engrandecer o futebol, ao Danilo Lorinho fez o carnaval por ali, arremesso lateral para equipe, a equipe do Ipiranga. Ele, para fazer a cobrança do arremesso. Arremessou para o Lucaco. tentou passar ali, olha o zagueirão, deu uma espanada, vem ali, o Felipe deu outra espanada. Que isso, meu garoto! Três curos ali, né? O oferecimento de Mustela para os Fúrio. O furão, hein? Duas vezes. Léo Carioca, faz o domínio. Aí por baixo é falta. Chamou, falou, Zeca Rocha. Pois então, é o Cauê, o Ashley Cauê, filho do Doc. Camisa 10 no Santos. Também curtindo o papai aqui no chat da FapTV, garoto. Beleza, valeu demais aí um Raí França também ligado com a gente. Aí a bola para o Ipiranga. Jogou para a área. Subiu de novo o gigante da Fianna Bola cai no pé do lateral esquerdo do é ele Trabalha aqui Augusto Pedra. Camisa 3. Distribui a bola ali para o jogador que é o Maurício. Maurício Santos conduzindo para a equipe do Ipiranga. Achou para o meio o Nelsinho, Camisa 10. Tentou passar o Renatinho. Não foi na dele, não. Recuperou a jogada da equipe do Santos. 43 minutos. 43 minutos de bola rolando. Esa aqui, mandar uma alô pra Shirley, Shirley Alves. Shirley também. Dá falta só definir se é a Shirley ou é Shirley. Beleza, Zeca? A Shirley Alves está curtindo o chat da Papo TV aí, garoto. Muita gente curtindo, aproveita para se inscrever no nosso canal. Dê aquela fortalecida pra gente. Deixem o seu joinha aí. para que a gente possa estar tá transmitindo a uma passão se a serie A 2024. Mandar um abraço, meu amigo Madison Aguiar, do Aguiar Bet. Está com a gente, está curtindo também a nossa transmissão. Valeu, Madison! arremesso lateral já cobrado. A bola fica ali com o Domingos. Perdeu a jogada o do Domingos. Recupera o Jean Kennedy. Bom jogador, camisa número 22. Sofreu a falta. Ele mesmo vai fazer a cobrança para a equipe do Ipiranga. Por enquanto, o Ipiranga vai perdendo o jogo por 1x0. Gol, o gol do Santos foi marcado ali pelo zagueirão Davi Araguari. 44 minutos. Xandão, sem muita pressa ali o Xandão. Vai protegendo, vai ficando com a bola. Encostou nele ali o Barata. Vai fazer a reposição de bola o Xandão. Bola aqui pro Felipe. Dominou o camisa número 2, colocou embaixo com muita categoria, deixou ali no Danilo Lourinho. Falta em cima do Danilo Lourinho. Falta do Eli. O Eli tá dando uma canseira danada. O, Lourinho, o Danilo Lourinho tá dando uma canseira danada em cima do, do camisa número 6. Eli, que apoia muito no nosso, nos outros jogos, mas com a presença do Danilo Lourinho. Caindo aqui pelo lado direito de ataque do peixe, lado esquerdo da defesa do Ipiranga, ele não subiu tanto nesse jogo, hein? É porque o Danilo o Danilo acompanha ele tanto o Danilo acompanha a subida aqui do do Eli e o, o Domingos acompanha lá no outro lado a vida do Bruno então é isso acaba dificultando para a equipe do, do Ipiranga chegar lá no ataque além além dos, dos laterais da equipe do, do Santos que estão bem postados estão bem postados aqui embaixo o o Felipe Oliveira com mais com mais o o Renatinho ali embaixo ele fecha ali e retorna também para ajudar tanto o Danilo como, como o, o. Tanto o Danilo como o Domingos. Show de bola. Cinco minutos de acréscimo. Está dando o árbitro Ignácio José. O árbitro da Federação Mapaense de Futebol. Está marcada uma falta mais ali no meio. É falta para a equipe do Ipiranga. Vai tentar aí o... O Ipiranga, nesses cinco minutos, já cresce e tentar alguma coisa. Vem para o domínio ali, o Léo Carioca, para fazer a cobrança. Para você que tá ligado no Amapação, se crede, valeu demais a sua companhia. Fique aí com a gente. Tem muita coisa boa ainda para acontecer. Se inscreve no nosso canal. Vem para cobrança ali, o Léo Carioca. Vai mandar lá para a área, flutuante. A bola vem, supiu, um Xandão para fazer a pegada. Vem pressa o Xandão. Vai ligando o contra-ataque aqui no Danilo Lourinho. Dominou camisa número 11. Passou legal o Danilo Lourinho. Bola no Domingos. Dominou legal ali o Domingos. Balançou. Passou do primeiro. Do segundo. A bola tocada aqui pro Luciano. Está impedido ali o Luciano. O Domingos demorou. Ó. Ó, a bola lançada pro Luciano. Vai tá impedimento aqui o camisa número 9 da equipe do Santos. Colocou pro fundo da rede, mas não valeu, hein, Rubi? Essa, essas, essas variações de jogada, essas variações de jogada da equipe do Santos, tá, tá sendo um problemão para a defensiva da, da equipe de Piranga Porque ora o Domingos já pelo lado e ora, e ora o Danilo por aqui, e isso está dando um problemão ali. Isso vai ser um, um problema para o técnico Arlo Oliveira no segundo tempo para tentar é, organizar esse setor defensivo pelos lados. Beleza, de acordo com as imagens aqui, estava impedido ali o Luciano, foi bem ali o árbitro foi assistente tá, desfeitosa da Federação Mapaense de saque. Futebol e da CBF. Fala, Zeca. Ó, a Maria Helena Santos Ribeiro, torcedora do Ipiranga Clube Baiana, do Piratão, do Piratas da Batucada, lá no bairro do Brutizão. Torcendo, mandando dizer que o Ipiranga vai empatar e vai virar o jogo, garoto. É show de bola, Zeca Rocha, é show de bola aqui, o Mapazão se crede. Rubi Lota nos comentários, o Zeca Rocha lendo os comentários da galera aí da live, vai ter um trabalho danado aí, o, já disse o Rubi, o técnico, o técnico Arno Oliveira para conversar aí, para tentar acertar o seu time, Eu acho que ele já foi lá para vestiário viu, não, foi lá para vestiário o lá vem bola com a equipe do, do Santos e o, o Leandro Pires fez a falta, Maurício Santos, Léo Carioca, domina ali o camisa número 5, vai conduzindo, de 3 dedos, tentou ligar lá pro o Chegou o João Carlos para afastar o perigo. Subiu ali o Godoy. Mário Godoy. O Zeca sabe a nacionalidade do Godoy. Agora é argentino. Argentino, hermano é Argentino. Vou falar em argentino. dar um abraço lá para o Ivone Tozini. Ele está lá no Paraná. Lá em Londrina. Lá em Jaguapitã. Região de Londrina. Curtindo a transmissão da Fap TV no YouTube, vai se inscrevendo e vai mandando nos dizer de onde você está curtindo aí. O Amapazão Secred 2024, Isaac. Falta quando tem falta ali para a equipe do Santos. Falta, falta em, do em cima e Godoy, do Danilo Norini, né? hein? Falta do Mário Godoy, né? Chegou mais forte um pouco, né, Rubinho? É, chegou muito forte ali para parar a jogada, porque o Danilo ali está dando um trabalho aqui por esse lado aqui. E ele já ia partindo, hein? Vem para a jogada aqui o, o zagueirão Tabi Araguari. Joga a bola lá para o comando de ataque. A tentativa ali com o Eduardo. Domina legal ali o Duda. Joga a bola mais atrás. Chega para afastar o perigo a zaga o Léo Carioca. Bola cai no pé do Felipe. Esticou um pouco demais, veio o Barata. E a arbitragem está pegando uma falta ali do Felipe. Falta para cima do Barata. Tá caída ali o barato, o torcedor vai à loucura. Vai embora! Nelsinho, bola pra ele, pro Lucaco! Xandão, Xandão, Xandão! Meu caro Rubi, o Nelsinho, olha, olha o Nelsinho. Bolão do Nelsinho, pro Lucaco! Chegou ali o Xandão pra providencial, hein? Ali uma indecisão ali entre, entre ali o João Carlos, né? O João Carlos e o e o Xandão, o Xandão chegou, chegou a tempo ali, senão o Lukaku já ia dar o um toque ele já ia empurrar lá para o fundo da rede. Fim de papo, fim de papo! Final de primeiro tempo, aqui na FAP TV, é uma Mapazão Cicred. Intervalo de jogo. Santos, um Ipiranga. Zero. Intervalo de jogo. Meu caro Rubilota. Expectativa de um grande segundo tempo, né, Rubi? É verdade, o, até o momento o placar está sendo justo, né? Devido que o, o, o Santos apresentou, o Santos apresentou mais organização, mais determinado, mais, mais organizado, coordenado ali, com variações de jogadas, criou mais, é, tocou mais rápido ali, se aproximou mais, valorizou mais a posse de bola, envolveu mais ali a defesa a defesa ali da equipe do do Ipiranga. E produziu mais né então agora o Ipiranga tem que criar uma estratégia aí para ver se, se sai mais daqui de trás mais de trás para poder chegar lá no, no Lukaku. o Lukaku tá, tá isolado lá no ataque então é necessário que o, o Mário Godoy se disponha mais o Léo Carioca o Jean Kennedy e mais o Neucínio se aproxime mais só que o técnico ali na hora de substituição colocou ali o o Bruno Lopes ali botou o Barata aqui para ver se o Barata dá, dá uma intensidade aqui pelo lado esquerdo mas, mas até agora nada porque até agora nada porque o Danilo o Danilo ele acompanha ele acompanha o acompanha o Eli acompanha o Eli aqui e, e o lateral direito o Felipe ali encosta no Barata ali aí dificulta aqui a, a jogada para esse lado e, e lá pelo outro lado mesma coisa o Bruno o Bruno ataca por lá hora com o Jean Kennedy ora com o mas existe uma aproximação lá também da equipe do, do Santos fechado ali com Felipe Oliveira e com o Domingos e mais um volante ali, fecha ali os três para aquele lado ali e fica dificultoso para a equipe do, do Ipiranga entrar por ali, foi necessário que o Lukaku baixasse mais para ir buscar o jogo mas nessa saída do Lukaku lá para buscar o, esse jogo eles tem que, eles tem que ir Aproximado e tem que ficar um é, Na posição do Lukaku é, Ocupando aquele espaço ali O Lukaku saindo E não ficando jogador na área ali Aí não vai Não vai, é, é, não vai levar perigo Para a defensiva da, da equipe do Do Santos Mas o Santos tem uma jogada muito rápida Ali, a movimentação deles Acaba eles, no, os jogadores que jogam Do meio para frente ali, eles guardam, no quadro Não guarda posição, se movimentam Bastante ali, tanto tanto o, o Domingos com, com o Danilo, Eduardo, Renatinho, o Doc e o Luciano ali, eles se movimenta bastante ali e isso dificulta para o meio-campo e a defensiva, para a defensiva da equipe do Ipiranga. E com essa, vinda, com essa vinda do Doc buscar a bola aqui entre os dois volantes, dificultou muito mais para a equipe do Ipiranga. Porque ele é um meia, ele é um meia, mas ele está jogando que nem um volante, né? Joga volante, vem buscar o jogo, ele tem um bom passe, é um jogador de qualidade. Geralmente o jogador de qualidade ele precisa de uma boa marcação. Mas já que o, o Doc está indo buscar essa bola lá, tem que se adiantar um, um meia ou um, ou um volante, mas ninguém vai. Então o Santos consegue sair. Sair fácil de lá. Fácil de lá. Mas, quando, mas é, quando o Ipiranga vai ao ataque, a equipe do Santos faz duas linhas de quatro ali, muito bem fechada ali, e acaba dificultando a gente ver a recomposição ali do Luciano. Então, a gente já vê uma melhora na equipe do, do Santos, é, no condicionamento físico, na aproximação, nos, é, é, no esquema de jogo. Então, o Santos já melhorou. já Na terceira partida, o Santos já, já conseguiu apresentar o melhor futebol. Já produziu muito mais do que na, nas partidas anteriores. A equipe, a equipe do, do Ipiranga está um pouco abaixo do que ele apresentou na, na partida diante contra o Oratório. Então, precisa melhorar o... O Arno Oliveira vai ter uma dor de cabeça ali para tentar colocar jogadores velozes ali, para ver criar uma estratégia ali para ver se rompe essa defensiva, essa defensiva da equipe do, do Santos. Beleza, meus amigos. Vamos voltar para o segundo tempo. Esse segundo tempo promete muito. E nós iremos ter três mudanças na equipe do Ipiranga Clube. Meu amigo Rubi Lota, informe para a gente quem está entrando aí, Rubi. Saiu o número 14, Rubi. É, o 14 foi o Mário Godoy. Saiu, Saiu para a entrada do camisa número 15. Número 15 é Rodrigo Mamede. Beleza. Vamos ver quem sai. Saiu camisa número 22 da equipe do Ipiranga. Saiu para entrada do camisa número 18. 18 é o Enzo. Enzo e vai entrar também o camisa número 4 aí. Saiu o camisa 21 Maurício, né? Maurício Santos. E entrou o Pedrão. Pedrão, beleza. Tá aí as mudanças na equipe do Ipiranga Clube. São três mudanças e tem bola rolando no segundo tempo. Vamos para muita emoção aqui no Milton de Souza, Correia, o zerão. Promessa de um segundo tempo sensacional aqui no Milton de Souza, Correia, o zerão. Qual é a expectativa desse segundo tempo, meu caro Rubilota? Como é que vem o Ipiranga? Como é que vem o Santos? A sua expectativa para esse segundo tempo, Rubi? É, a gente vai ver é, se o Ipiranga tem poder de... Então, né, para virar esse jogo. Tem que, ser, tem que ser mais ousado, tem que ter mais a audácia, audácia no jogo e se organizar mais, atacar organizado e defender organizado. entendeu? Senão o Santos vai acabar tirando proveito dessa ânsia de querer chegar lá e empatar o jogo. Empatar o jogo ali com desorganizado. E o Santos tem, tem bastante jogado de intensas de pelos lados ali e ele tira muito proveito dessa jogada, com muita movimentação ali do Luciano, ali com o Domingos, ali com mais o, o o camisa número 11, o Danilo. Vem trabalhando ali o Nelsinho. Expectativa de um segundo tempo maravilhoso aqui no estádio Zerão. o Paulo Vitor, filho do meu amigo André, tá ligado com a gente lá no bairro Provedor 2 em Santana. Meu amigo Júnior Fazendinha também preparador físico do Independente, tá ligado com a gente o Júnior. O amigo Tino Jari também acompanhando a nossa transmissão. Aí subindo ali o João Carlos. Passou legal. Na primeira dele ali, o Enzo. Chega ali o Davi Aguari para acabar com a festa. A bola era no Nelsinho, mas chegou ali o Davi Aguari para acabar. Quer brincadeira, com a festa. né? Não quer brincadeira, o, o Davi. Bola tocada na fogueira. Chega ali o Duda. Adianta suas marcações, a linha de marcação aqui, o Ipiranga Clube. A bola vai ficando ali com o goleiro com o Redson. Chegando aos dois minutos de jogo. Vamos ver qual vai ser a proposta do Ipiranga. E qual vai ser a proposta do peixe da Amazônia o Santos. De um lado, nove títulos. De outro lado, sete. Os dois maiores campeões do estado do Amapá, hein, Rubim? A gente espera do Ipiranga agora muita entrega, né? Entrega, muita. Ali pra... Sempre a equipe, quando está perdendo, ela se desgasta muito mais do que a, do que a equipe que está vencendo. A equipe que está vencendo, ela valoriza muito mais a posse da bola ali. E isso acaba dificultando para a equipe que tá perdendo. Show de bola, Rubi. Manda um abraço para minha amiga Ana Paula Mamed, torcendo pelo Rodrigo. Filhote da Ana Paula. Vem Piranga, lá. Vem Piranga. Vem pro meio. Passou. Chega por baixo da marcação. Afasta o perigo. Vai tentar negar o contra-ataque. O peixe da Amazônia. Não tem ninguém por ali. está Danilo Lourinho. Recomeça mais atrás enquanto o Zeca. Chamou, falou Zeca Rocha. Então, o torcedor Murilo Pereira está perguntando quanto está o jogo. O jogo está 1 a 0 para a equipe do Santos, a equipe de branco. Gol do zagueiro central. Davi Araguari, que joga com a camisa número 3. Olha o Santos aí. O Santos tem o Santos aqui pelo lado. Vai dominando ali a jogada do Bruno. Encostou nele o Domingos. A bola vai ficando aqui com o Rodrigo. Tentou passar ali o Rodrigo. Jogo que segue. Domingos. Puxa pro meio. Chega ali o Rodrigo, fez a falta, tá marcado, tá parado falta do camisa número 15. Rodrigo Mamede. Cada minuto que passa é importante. O show é bom demais, o show é bom demais. Aqui na FAP TV é muito mais emoção. Aproveita e se inscreve aí no nosso canal para você não perder nenhum lance do Mapazão Sicredi. Aqui pela FAP TV, meu caro Rubilota. Ah, vai o Araguari, o João Carlos para área. Quem cobra? Leandro Pires cobra é o Leandro. vem Leandro Pires pra fazer a cobrança o irmão dele Totó tá ligado com a gente lá no município de Santana em Emerson, Espanha, também acompanhando a nossa transmissão, obrigado pelo carinho Golden House, vem pra jogada ali o Leandro tá todo mundo lá to... o torcedor tá preocupado do Ipiranga e o torcedor do Santos, vem com o Leandro Pires, mandou a cabeçada pra fora Bora, Leandro Pires, cabeceou, mandou para a área e chegou de cabeça ali o Eduardo. O Eduardo tava lá na, na linha de ataque Eduardo ali o Duda, aqui, hein? Né? Vem sair de novo jogando a equipe do Ipiranga. Exato. Vale Zeca Rocha. Presente, é, só para identificar a equipe o Juan, Camilo Castro Pinto. O Ipiranga Clube é que joga com a camisa mais escura, que é em azul. E preta é a camisa mais escura essa equipe do Ipiranga Clube, garoto. Obrigado, Lucas Nilcínio, portanto tá feita aí, mas a escalação foi mandada assim para gente, meu amigo, meu amigo Lucas Neto. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Corrigido. Arremesso lateral para a equipe do Ipiranga Clube. Vem ali o Eli para fazer a cobrança. Arremessou ali no Nilcínio. A bola vem ali para o meio. Chega de novo na proteção da jogada. Tentou o giro. A arbitragem está pegando o arremesso lateral que pertence à equipe do Santos. Zac. Olha, Zeca. Só, só para confirmar aqui para o torcedor amigo, né? a cor da camisa do Ipiranga Clube, as cores do negranil do Bar do trem. É azul, preta com detalhes branco. Ru, meu querido Zeca. Show de bola. O Santos joga de branco. Rodrigo Mamede. Faz o domínio ali, o Mamede. Acha aqui o Bruno, cabeça número 2 da equipe do Ipiranga. Passou no setor de meio campo, acha de novo ali o Rodrigo Mamete. Levantou a cabeça de o toca a bola embaixo. Recebeu o Rodrigo, mandou para área, passou de todo mundo, voltou para o Nilcinho na hora certa, chega ali o, o Leandro Pires. Recuperação da jogada ali o Leandro. Já coloca a bola na ponta para o Danilo Lourinho, a bola foi forte demais, é arremesso lateral para a equipe. Que bola, hein? Entrou bem aqui pelo lado direito o Rodrigo Mamede. Não tinha ninguém na área, hein, Rubi? É, a entrada é pelos flancos aqui, né? Então tem que ter presença na área ali, tem que se distribuir muito mais ali, tem que se expor mais, é, ocupar bastante espaço aqui, para bastante espaço ali para ver se, se consegue o um empate. E o Domingos Vinha, a arbitragem está pegando ali, tiro de meta, tiro de meta que pertence à equipe do Ipiranga. Vou dar um abraço aí para a galera do Turbinados da Torre, um com comando aí do nosso amigo Eiron. Show de bola. Aí trabalhando de novo e o Nilcínio. Toca a bola no Eli. Achou o Enzo, camisa número 18. Entrou no intervalo do jogo ali o Enzo. E com essas três mexidas, o professor Arlen só tem mais uma, viu? Entrou no, no primeiro tempo, entrou o Barata. E no intervalo entrou mais três. Só tem mais uma substituição uma aí. Substituição. Mano. O professor Arlen, Rubi. ele. Ele aposta, né, nessas, nessas, três substituições que ele fez agora. servá agora e os jogadores tem que se entregar, tem que se doar muito mais aí, tem que ser mais ousado ali, ocupar bastante espaço ali na defensiva da equipe do Santos ali para ver se consegue, se consegue empate. Mas a equipe do do, do Santos bem fechada ali, né, bem fechada ali com bastante aproximação ali isso dificulta ali para quando quando o Ipiranga vai ao ataque. Mas o Ipiranga está se expondo bastante agora. O Nilcine se apresentando muito mais para o jogo. E o Isalas também se apresentando aqui. Os meia. Os e isso. Mas a equipe do, do Santos muito bem, muito bem aplicada aqui atrás, aqui, bem fechadinha ali. E já vai ao ataque. O Augusto Pedra sempre bem disposto na marcação. Chegou em cima ali do Leandro Pires. Augusto Pedra tira e vibra. É a característica dele. Augusto Pedra. Zagueirão da equipe do Ipiranga Clube. Isaac. Fale, Zeca Rocha. Mandando um abraço para o ex craque do Ipiranga Clube também. O Paulo Sérgio, que hoje é professor, goleiro campeão pelo Negranil do Bar do Trem em 1975. O zagueiro Gonzaga também prestigiando o futebol ao lado do Vafá e do Ademir França, ex-jogadores do Negranil do Barão do Trem. Ipiranga 1x0, mandando um abraço mais uma vez. Dovanel, lá no Mato Grosso do Sul, curtindo o canal da Faf TV, Isaac. Show de bola, Zeca Rocha. Tem bola ali pra equipe do Santos. Luciano tentou parar ali pro meio. Vem na jogada o Felipe. Dominou, clareou, mandou pro gol, desviou no meio do caminho. Tá vivo. Domingos, tá pra ele, bateu pro gol, travado pelo Augusto Pedra. Ele virou demais. Augusto Pedra tirou a chance que seria. Olha o Augusto Pedra. A bola sobrou. O desvio do Luciano. O Domingo está sozinho aqui. O camisa número 7. Mandou. E é o Augusto Pedra providencial, Rubi. O Domingos tinha, tinha condições de dar essa bola para trás ali, né? Mas ele preferiu balar ali no gol ali, mas o Augusto Pedra ali, sempre presente ali. No... Fez a leitura muito bem e acabou tirando para escanteio. Alô, Isaac. Alô, Isaac. Olha, o Dom Manel tá lá em Curumbá, no Mato Grosso do Sul, curtindo o canal da FAP TV ao vivo e a cores aqui no Amapazão se Secred 2024, garoto. após após a marcação do árbitro ele não vai mais voltar atrás. Então, uma reclamação dessa acaba prejudicando a equipe. De repente, o jogador desse pega pega outro amarelo aí, vai acabar sendo expulso e vai acabar prejudicando a, a equipe do Santos. É grande Bené, é professor Bené. Preparador físico, é de muitos títulos, né? Muitos títulos. Queria de vou... mandar um abraço também lá para Rubi. Oi. É, o microfone do Isaac tá com problema aí, né, garoto? Nós não temos, sem... nós estamos sem o áudio do Isaac. Oi, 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 oi. voltou, né? Voltou. Vamos lá para a jogada. Beleza, garoto. Tá, voltou aí. Vem para a jogada de novo. A equipe do Ipiranga. Ligou lá pro comando de ataque, subiu ali o Davi na Vem na disputa da jogada aí o Leandro Pires. bola fica ali com o Luciano, perdeu pro Nilcínio. Vem conduzindo o Nilcínio, vem trabalhando. Aqui pro lado direito. Quem faz o domínio ali é o Bruno. Passou legal o Bruno. Encostou na marcação ali do Eduardo. A bola volta ali com o Nilcínio. Pro meio, passa legal, no pé de ferro, melhor ali pro Nilcínio. A bola fica ali com o camisa número 15 que é Rodrigo Mamed. Distribui. Foi buscar ali o Eli. A bola vem de novo com o camisa número 4. Entrou agora há pouco o Pedrão. Bola tocada para o jogador que é Léo Carioca. Lá vem jogada. Bruno dominou, mandou para área. A bola vai passando, supiu, o tá. da né, A bola vai de sobrar de novo ali com o jogador que é o Nilcínio. Faz o domínio. Vem trabalhando ali. A equipe do Ipiranga não joga a bola para fora para o atendimento ali do, do Leandro Pires. Léo Carioca vem dominando e o Leandro está no chão. E agora o árbitro Palma para de né? o parou o jogo também. ali para fazer o atendimento do Leandro Pires. Que já tem cartão amarelo. O árbitro já mandou tirar ele automaticamente, Rubim. É, eu acho que a contusão ali foi grave, né? Que o jogador ali está de cabos baixos ali. tá jogada agora do Ipiranga aqui pelos lados aqui. O jogador põe essa bola na área. Mas tem poucos jogadores, tem poucos jogadores do Ipiranga. Então o Ipiranga tem que agredir mais, tem que se distribuir muito mais ali dentro da grande área quando essa bola tiver aqui pelos lados. Então aí, aí a jogada chega pelos lados aqui. Aí quando é colocada na área, a equipe do, do Santos bem fechada ali com 4, 5 ali, fechada ali para cinco contra dois, aí não vai, não vai conseguir. Então tem que ser mais ousado, tem que agredir mais, tem que se distribuir muito mais ali dentro, dentro do, do setor defensivo ali da equipe do, do do Santos. Então aí tem que trabalhar muito mais essa bola ali, ter paciência com a, com a, com a posse da bola ali para ver se se abre essas linhas ali de... de porque são duas linhas de quatro, né? para ver se abre uma linha dessa aí, para ver se essa bola chega ali no lugar. Tá aqui. Fale, Zeca. Você então, mandou um abraço lá pro Tenório e pro... Tenório lá da 105 FM, da equipe de esporte da 105 FM, lá em Santana. Ele é o Edson Campos, lá no, na comunidade do Coração. coração é. O Edson Campos e o, e o nosso Tenório. Valeu demais. Programa na Onda do Esporte pela 105.9, a rádio lá de Santana. O Domínio ali de novo, afasta o Domingos. Vem aí, Jimmy Fazendinha. Prepare o seu coração, torcedor do Santos... Porque vem o menino Jimmy Fazendinha daqui a pouquinho em campo. Vai dominando ali o Nilsinho. Vai acabar a bola mais atrás pro Bruno. Saiu na boa ali o Enzo. Passou legal o Enzo. arbitragem mandou seguir. Isaac. Mandou seguir a arbitragem do jogo. Renatinho domina. Falta. Isaac. Aí o torcedor vai é à loucura, Zeca Rocha. Pois é então. Olha o Vini Fazendinha. Foi o cara que entrou no jogo contra a equipe do Oratório e empatou o jogo naquele duelo sensacional de Oratório 1. Santos também vem aí, o Vini Fazendinha. O filho do Quinho lá da comunidade da Fazendinha, no bairro da Fazendinha, garoto. Show de bola! Grande time, time Fazendinha, tá entrando aí o filho do nosso amigo Quinho, goleiro. Vai ter duas mudanças: vai entrar o Jimmy e vai ter, entrar também o Atos. Camisa número 5 da equipe do peixe da Amazônia. Olha o Domingos. É um dos candidatos a sair do jogo aí, o Domingos. Vamos ver quem sai. O hábito Samuel vai levantar ali a placa para o Rubi confirmar quem sai. Ó, Domingo. Ó, ó, Domingos! É se eu acertei, hein, Zeca? acertei. É isso aí. Vai saindo. Vai saindo o Dominguinho. E que vai entrando muito, né? o e fazendinha, tempo. garoto. E vai sair o camisa número 8, Leandro Pires, para entrada do Atos. Camisa número 5. Então, saiu aí o Leandro Pires e saiu o camisa número Para dar, né? dar uma oxigenada, né? Para dar uma oxigenada ali que a gente já, já vê, a gente percebe já o, o cansaço, né? O cansaço dos jogadores. Se, eles se entregaram muito, se doaram bastante ali no, no primeiro tempo, com muita movimentação, ali, não guardando posição ali. O, o domingo já lhe ajudou muito ali na, quando, quando o Ipiranga atacava ali pelo lado ali. Lhe, ele vinha ali com o lateral ali até ali na, na marca defensiva ali. Mas quando o, o Santos ia o ataque ali, ele contribuiu bastante ali no, no ataque do Santos. Ah, vem bola para a área, vem bola para a área da equipe do Santos. Supiu para afastar mais uma vez ali o Duda. Augusto Pedra. Olha o contra-ataque, Luciano. Chega ali o Pedrão. Manda lá a bola lá para o comando de ataque. E o Davi Araguari. Uma, um recuo de bola meio perigoso ali, mas consciente do Davi goleiro Araguari. Adiantado, hein? Com o goleiro adiantado, goleiro adiantado e adiantado. o campo escorregadio, né Rubi? <laughs> Coragem do, do Davi Araguari. Sobe ali o Bruno. A bola vai ficando ali com o Doc. mas no domínio ali o, do, o Danilo Lourinho. A bola era pro Luciano, interceptou o Pedrão, mas caiu no pé do Doc. Se apresentando lá na primeira dele ali o Atos. Volta mais atrás da jogada. Doc, Atos. Faz o, domina, o domínio ali o camisa número 5, que é Atos. Encortou a marcação ali pra cima dele, vem de novo. A bola tocada aqui pro Renatinho, Tomão, pro Duda, aqui na ponta esquerda, domina ali o Eduardo, vai mandar pra área, bola lançada. Luciano tentou o um desvio de cabeça, chega o Pedrão pra afastar o perigo parcialmente. A bola ainda cai no pé do Atos, rolou pro meio, pro Doc. Limpou pra esquerda, Renatinho! Essa caiu lá em cima do Sambódromo, meu caro. O Rubilota, tá longe demais, hein? É o bateu a de jogadas aí da, da equipe do Santos, né? E essa bola foi acabar ali morrendo ali na frente, na frente da área ali. Mas o jogador bateu muito embaixo ali, ela acabou subindo. Então, a equipe do, do Santos ali, quando ela vai ao ataque, ela valoriza muito bem a posse da bola. Então eles tocam bastante, se aproximam bastante e isso. Isso dificulta para o setor defensivo da equipe do, do Ipiranga. Isaac, tô, o, o microfone. Agora, Isaac. Faz sim. o domínio ali, o Renato. Deixa a bola mais atrás aqui com o jogador, que é o João Carlos. A bola fica ali com o Eduardo. Eduardo chutou a bola em cima ali da marcação. E a bola vai saindo ali, pertencente à equipe do peixe da Amazônia. Isaac, olha no detalhe aqui do campeonato Amapanense. O Paulinho Ceará, que foi por muito tempo diretor da equipe do Santos Futebol Clube, hoje é diretor da Portuguesa de Desportos e vai disputar o Amapazão da segunda divisão. Portanto, Paulinho Ceará não é mais diretor do Santos Futebol Clube. Vice-presidente da Portuguesa. Ele hoje é diretor, vice-presidente. É. é Você vice ah, é no detalhe para o torcedor é amapaense aí. Show de bola, vai estar na Série B aí a Portuguesa. Tem falta ali em cima do Jimmy Fazendinha, falta que pertence à equipe do Santos. A arbitragem está ali. A arbitragem... Agora, Isaac, aqui no detalhe da arquibancada, ex-jogadores, ex-dirigentes, por exemplo. O Ademir França foi dirigente do Ipiranga Clube. O Vafá que foi presidente do Piranga Clube, e outros grandes conselheiros. O ex-presidente Manari. Delzimar Manari também veio prestigiar o negro Anil do bairro do trem. A torcida do Ipiranga Clube é em maioria, em grande número aqui no Estádio Milton de Souza Correia. Lamentavelmente, o Piranga Clube vai perdendo por um tento a zero, garoto. Bom, a boa Zeca Rocha vem para cobrar ali o Atos, Atos para fazer a cobrança, o camisa número 5, vem para cobrar ali para a equipe do Peixe da Amazônia, vai ser autorizado para mandar lá para a área, Atos. Todo mundo lá no meio da área, o Atos mandou, a bola vai passando, passou de todo mundo, subiu o um goleiro que é Redson para fazer a pegada, lá no quinto andar o Redson, despacha lá de trás, olha o contra-ataque. Chega de um Renatinho! Isaac, Olha o Renatinho! Eu, eu, nem Isaac, de brincadeira, hein? Isaac, só para deixar no um detalhe aqui que amanhã, amanhã nós teremos mais um jogão pelo Amapazão Cicred 2024. Amanhã tem trem e Oratório Recreativo Clube, às 20 horas aqui no meio do planeta, garoto. Narração dele, Zeca Rocha. Olha o domínio mais atrás ali com o Rodrigo Mamedes. Manda lá pro alto, sobe. De novo ali o Jimmy complementa de cabeça, mas a bola já havia saído, saída, tá marcado o arremesso lateral para a equipe. Isaac Fale Zeca. Aliás, são dois clássicos, né? amanhã manhã tem Piran, Aliás, amanhã tem Trem Desportivo Clube e Oratório. E no sábado tem um Mudou. Clássico do Porto. Mudou. Mudou, Mudou o quê? Terça-feira o jogo. Independente e Santana é na terça-feira, Zeca. Ah, lamentável. Amanhã é um... tá tudo legal. Amanhã ah, tá tudo legal. Ok. Vem pro meio. Mais. Chega de novo ali na marcação. O toque ali para o Nilcinho, dominou o camisa número 10. Esperou a passagem, girou, perdeu a jogada. Lá vem contra-ataque, lá vem contra-ataque da equipe do Santos. Chega ali Augusto Petra, recomeça a jogada com o goleiro que é Redson. Tá ali o Redson. Sai jogando ali, agora com o Rodrigo Mamede, se apresenta o camisa número 15. Bola trabalhada no meio. Vem girando. Tocou mais embaixo aqui com Augusto Pedra vem trabalhando a equipe do Ipiranga tentando achar um espaço na defensiva da equipe do Peixe da Amazônia que vai vencer o jogo por 1 a 0 aos 21 minutos do segundo tempo aqui no estádio Zeirão. sobe para afastar de cabeça de o Felipe o arremesso lateral está sendo marcado para a equipe do Ipiranga Clube o Clube da Torre arremesso lateral para ser cobrado ali pelo Eli ninguém se apresenta agora sim se apresentou Ali o Enzo, a bola tocada mais atrás pro Rodrigo, uma média, clareou, mandou pro gol. Mandou mal demais ali o Rodrigo. E ela vai para fora. Pelo menos chutou, né Rubinho? É. O que dificulta mesmo para essa equipe do, do Ipiranga é essa 2 de 24 aí da equipe do, do Santos, né? O Santos fechado ali e ele não consegue ali é, romper, romper essas duas defensivas, então... Eles tentam ali, às vezes, aí colocar na área, mas o Lukaku está muito bem marcado ali. E se não se aproximar do Lukaku ali. Aí, geralmente, vai, a, jogada, a jogada que vão ser, vai ser usada vai sair. Entrando pelos lados ali, cruzado na área, mas o Lukaku está ali. Marcado por dois, três do tempo ali. É exatamente. Vem bala de novo. Está marcado a falta ali do Nilcínio. Um detalhe curioso, Rubi, que Danilo Lourinho. E Rodrigo Mamete jogando lá dos opostos hoje. São amigos lá de Castanhal e fizeram história um aí no Santana Esporte Clube. Conquistando dois títulos aí na base do Santana Esporte Clube. E jogaram também pelo Castanhal. Vem mudança aí, Rubi. Vamos ver quem sai, hein? Esse aí saiu é camisa número 5. Léo Carioca. Quem entra, hein, Rubi? É tu Vinícius. Cadenciador, Vinícius. Vinícius, tem que se expor mais, tem que tirar. Tá, tá perdendo o jogo, tem que tirar um volante ali e botar mais um, um meio ali, o um atacante ali, pra ver se se rompe essa defensiva aí da equipe do Santos. É a última mudança aí do professor Arlen Oliveira. Não tem mais mudança, a equipe do Ipiranga. Vem cobrança de, de falta. Vem de perna esquerda. Autorizado. Mandou pra área, a bola vai passando. Supiu o zagueirão pra tirar mais uma. Tirou e vibrou. A bola fica aqui com o Rodrigo Mamede. Chega por baixo, no pé de ferro, melhor pra ele. Já distribuiu. Lá vem contra-ataque do Ipiranga Clube. A bola era pro Lukaku, Nilsinho tocou errado. Vem no contra-ataque. Danilo Lourinho. Protegeu e sofreu a falta. Tá marcado. Tá parado. Falta em cima do Danilo Lourinho. Camisa número 11 da equipe do Peixe da Amazônia. Que vai vencer o jogo por 1 a 0. 24 minutos de bola rolando, Rubi, no segundo tempo do espetáculo, hein? É, a equipe do Santos, ela abre lá o, o, o Danilo, né? Abre o Danilo e abre o Jimmy pra cá, né? E centraliza ali o, o Luciano e sai com essa bola rápido ali para ver se essa bola chega na, chega na, na área ali, para ver se amplia o placar. Tem tiro Oi, de meta. O, o detalhe, na minha humilde observação, é que o atacante Lukaku foi o cara que menos se falou no nome dele no jogo. Sumidaço no jogo, totalmente dominado ali pelo Diaraguari. Tomara que ele tome aí um... O um chá de Simancol e apareça pro jogo fazendo gol, pelo menos o gol do empate do Ipiranga aí. Quem sabe a virada do Negranil do barulho do trem. Por enquanto, vai dando Santos 1x0, garoto. 1x0 vai vencendo o Peixe da Amazônia, chegando aí aos 25 minutos do segundo tempo. Vem jogando aí de novo a equipe do Santos. Bola tocada aqui pro time. Vem atrás dela ali a marcação. Pressionou ali o time. Ficou a bola com o jogador, que é o Bruno. Dominou, girou para um lado, girou para o outro. Vem embora o Bruno. Vem embora o Bruno. Toca a bola ali para Vinícius. Cadenciador entrou no jogo para fazer isso aí. Para cadenciar a jogada. Abre os braços ali o Rodrigo Mamed. Ninguém se apresenta. Se apresentou ali o Vinícius. Faz o domínio de perna esquerda. Recomeça a jogada ali com Augusto Pedra. Quem recebe ali o Pedrão. O zagueirão que entrou no segundo tempo. Já recebe ali o Vinícius. Vai conduzindo, camisa número 19. Mostrando para que vem ali o Vinícius. Perna esquerda para ele. A bola tocada pro Eli. Ninguém se apresentou lá no ataque. Todo mundo saiu da linha da bola. O Rodrigo recebe, toca a bola aqui pro jogador, que é o Bruno, camisa número 2. Naveio Ipiranga Clube. Toca curtinho. A bola ali no jogador, que é o Enzo. Faz o domínio. Balançou pra lá, pra cá. Tocou mais atrás pro Vinícius. Pro Enzo. Na ponta direita. Rolou pro meio. Olha o Nilcino, Dominou em cima da marcação. Nilcino, Bola boa pro Eli. Mandou pra área. Subiu o Lukaku para fora. A bola aqui foi boa, hein, Rubi? Bola colocada na área de novo ali com poucos jogadores. Então, é que eu digo, quando, quando a equipe do, do Ipiranga partiu ali pelos lados ali, a gente viu aqui na defensiva da equipe do Ipiranga, quatro jogadores aqui na defensiva. Então, aí mas tinha o Luciano aqui. Tinha o Luciano aqui. Então, fica dois com o Luciano. E esses dois que estavam aqui embaixo, sem marcação de ninguém, porque não adianta a Marla também para poder ocupar espaço para levar, levar perigo lá para a defensiva do Santos? Vem equipe do Ipiranga. Rodrigo Mamed dominou ali para o Lukaku. Enzo, faz o domínio, Enzo mandou para área subiu Xandão para fazer a pegada entrou bem Rodrigo Mamete entrou bem também tá o Enzo hein presença presença na área sempre leva dificuldade para a defensiva então essa bola tá sendo colocada aqui entrando pelos lados aqui ele está colocando na área ali ela está passando na frente da área ali mas se tiver mais jogadores ali dentro da área ali vai levar mais perigo ali para defensiva do Santos Cada minuto que passa é emocionante. ao oh, Mapazão se crede, Série A 2024. Se inscreva no nosso canal. Está só aumentando. Obrigado aí pelo carinho. Obrigado por estar se inscrevendo aí no nosso canal. Se inscreve aí que é importante para a gente. Para gente continuar transmitindo todos os jogos do Mapazão Sicredi Danilo Lorinho. Faz o domínio. Ajeita a bola mais atrás. Cadencia a jogada. Se apresenta aqui o Eduardo o Duda. Dominou legal ali o Duda. Acha aqui para o jogador que é Jimmy Fazendinha De primeira para o Danilo Lorinho. Chega ali o Augusto pedra tirou mais uma. Vai ser gigantando ali o Zagueirão, camisa número 3 da equipe do Ipiranga Clube. Olha, o Santos está no ataque. Tem dois jogadores do Santos só aqui, dentro, marcando o Lukaku, olha. Enquanto que os outros estão tudo distribuídos dentro da defensiva do, do Ipiranga. Então, isso aí facilita. Então tem aproximação. Quando a bola chegar no jogador, já tem um ou dois próximos. Olha aí. Aí trabalhando de novo ali Danilo Lorinho, dominou legal Danilo, e Carol marcação rolou para trás. Chega de novo ele, Augusto Pedra, impressionante Augusto Pedra. Impressionante, ó, tirou e vibrou. A bola ali o, o X1 do Danilo rolou para trás. Olha quem chegou. Augusto Pedra, sensacional. Leitura do jogo bem feita, né? Leitura bem do feita. lance bem feita. Olha o Atos, tentou passar, chega por baixo, falta. Falta marcada para a equipe do Ipiranga Clube. E olha, de novo ele, quem tava lá. e olha a recomposição agora da equipe do, do Santos. Entendeu? Aí ela fecha, vai fechar com quatro aqui. Aí mais quatro, quatro Duas linhas de quatro, é né? Duas linhas de quatro, aí fica dois lá no ataque lá. Olha. Alô, Júnior Fazendinha. Ligado com a gente na nossa transmissão. Obrigado, Júnior. Vale Zeca Rocha. Vou mandar um abraço lá pro Romarinho. Ele que está acompanhando o seu pai, o Romário. Diretor-presidente da Portuguesa de Desporto, da segunda divisão do Mapazão. Eles estão lá em Boa Vista, na capital Roira Imensa. Aquele abraço, Romarinho. Boa recuperação aí. Para o nosso querido Romário. Olha o Ipiranga aí. Valeu, valeu, Romarinho. Tamo junto nessa corrente de oração aí para o nosso amigo Romário. Tá vem bola para a área. Chegou por baixo a marcação ali do Felipe. Recupera a equipe do Ipiranga. Vem conduzida. A arbitragem está pegando uma falta. Falta de ataque, falta que pertence à equipe do Ipiranga Clube. 30 minutos, chegando a 30 minutos aqui pela FAF TV. Aproveita aí. Se inscreve no nosso canal, dá aquele joinha. Se inscreve no nosso canal aí pra você não perder nenhum lance. A, a, ative o sininho de notificação aí, sempre quando tiver uma transmissão, pra você ficar ligado. Vinícius, vem dominando ali para a equipe do Ipiranga. Bruno, encanou a marcação ali do Jimmy. Vinícius, cadê a jogada? Recomeça mais no meio. Pedrão, faz o domínio ali, o Pedrão. Tirou pro lado contrário, deu certo. A bola fica ali com o zagueiro, que é Augusto Pedra. Liga a bola ali pro Vinícius, faz o domínio ali o Vinícius. Encarou a marcação, toca mais no meio. A bola vem aqui com o Lukaku, de primeira pro Enzo. Foi embora, conduziu ali o Enzo. João Carlos colocou na frente. Tá marcado escanteio pra equipe do Negro Anil, do Ipiranga Clube. Pode ser agora, hein, Rubi? Através da aproximação, aí leva mais perigo para defensiva. Olha, o Ipiranga agora se aproximou muito mais. Dois, três jogadores ali. Chegaram rápido lá no ataque. O Lukaku saiu lá da área lá e meteu aqui nos flancos aqui e acabou ganhando o escanteio. Vinícius para cobrança, Vinícius para cobrança. O torcedor se levanta aqui nas dependências do Milton de Souza, correu Zerão, olha a cabeçada e ela vai para fora. Era o Pedrão que se apresentava lá na costa da defesa, cabeceou, a bola foi para fora, sem muita pressa. Vai vencendo o Peixe da Amazônia. Aos 30 minutos do segundo tempo, chegando aos 31. 1 para o Santos, gol do Davi Araguari. 0, 0 para o Ipiranga, Zeca Rocha. Pois é, então, a Erika Almeida adora. E mais, as torcedoras do Santos é. Futebol Clube. bora, Santos, o Adriano Gomes, esse time aí é do Santos, se jogasse mais bola, meteria 10 a 0 no Ipiranga Clube. Os torcedores curtindo o chat da FAP TV. Beleza, vai sair aí Danilo Lourinho. Tá saindo aí o Danilo para pra entrada do Henrique, camisa número 20. Essa mudança sempre acontece aí no segundo tempo da equipe do Peixe. Pra dar uma oxigenada, né? O, o Danilo aí se, se dedicou bastante, se entregou, se doou muito ali, sabe? Marcou, marcou, atacou. Então já chegou agora aos 30 minutos aí, já, já bateu o cansaço ali. E o, o técnico Minga, muito inteligente ali, aí colocou ele para dar ali uma oxigenação e tentar puxar ali pelo, pelos lados ali a jogada que estava que sendo feita desde o início da partida. Tá aqui. Fala, Zeca Rosa então, as professoras Maria Helena acreditando no empate na virada do Ipiranga Clube. Professora Débora Negrão Botafogo... Na zona sul da cidade também curtindo a transmissão da FAF TV. E o Dovanel, lá em Curubá, no Mato Grosso do Sul, também ligado na nossa transmissão, garoto. Beleza! Vambora, Luciano. Dominou legal ali o Luciano. Volta a jogada mais atrás ali com o João Carlos. Atravessa a bola ali na meia da defesa para o Davi Araguari. Homem do gol, hein? Doc. Faz o domínio ali, o Doc. Sofreu falta, tá marcado, tá parado. Carga do Doc. Carga em cima do Doc, tá marcado falta. O nosso amigo. O, tá ligado aqui com a gente, o nosso amigo Mauro Rangel. Tá ligado com a gente, tá torcendo aqui para sair mais um gol. E lá vai o Davi pra área, Isaac. Vai o Davi pra área. Jogada forte da equipe do Santos, sempre com o Davi Aragori. Sempre ele tá beliscando, já fez um gol no jogo. Autorizado, vem ali o Atos. Vem pra cobrança. O Doc tá conversando ali com o Atos. A arbitragem mandou parar e vem pra cobrança. Tem toque é e é tem Atos. Isaac, é o filho do seu Zé, que tá é. lá em Belém, curtindo o futebol. Beleza, três é minutos. O filho do seu Zé vem. O Atos mandou pra área, subiu o zagueirão o Pedrão para afastar mais uma. A bola vai cair aqui com o Vinícius de cabeça. Parou pro jogador que é o Bruno, puxou pro meio, ficou sem a bola. Eduardo recupera. Bola tocada de novo ali pro Davi agora Onde tá o Davi? Luciano, toca a bola lá pro Felipe. Vai conduzindo ali o Felipe. Chegou ele na recuperação da jogada para a equipe do Ipiranga. Já deixa a bola boa ali no meio. Foi embora o camisa número 20. Entrou no segundo tempo, no primeiro tempo, aí no Barata. Tá meio subido no jogo, Tá meio apagadaço também tá o Barata. Lá vem bola para a equipe do Santos. Atos. Faz o domínio ali, o camisa número 5. Distribui. Dime Fazendinha. Faz o domínio de o Lá vem Dime Fazendinha. Clareou, mandou pro gol. Mandou para fora. Ele pega bem na bola de o Jimmy, mas agora... Pegou a direita do goleiro Hedson. Mas tentou, hein, Rubinho? É, ele tentou. Tentou surpreender ali o goleiro. Olha essa bola. Essa bola lá, o Ipiranga, o Ipiranga ia lá pelo ataque, lá pelo lado esquerdo. lá. A entrega e a doação da equipe do Santos conseguiram tomar essa bola ali e, e auxiliaram aqui o, o Jimmy no lado esquerdo. O Jimmy comeu para dentro ali, tentando ali surpreender ali o goleiro Hedson. Vem a bola com o jogador da equipe. <laughs> Vale Zeca Rocha. É, então, olha, galera, o nosso chat subiu aqui, mais inscritos aqui. Já estamos com 2.130 pessoas inscritas no chat da FAPTV, garoto. Beleza, então vamos se inscrever mais aí pra gente chegar aí rapidamente a 2.500. E assim nós vamos crescendo. Vambora! Vambora! Ajude a gente aí! Chega o Davi agora para afastar mais uma. Amanhã tem trem oratório, outro jogaço de bola aqui, às 20 horas. Vai ser transmitido também pela FAF TV colocando na frente ali o Doc, o filho do seu Zé foi embora ali, o Doc saiu com bola e tudo o Doc, o oh, Doc arremesso lateral já cobrado, aí dominando ali o Nilcinho, bola pro Lucaco olha o Lucaco, clareou ajeitou, defendeu tá viva a jogada defendeu de novo o Xandão o Lucaco, olha o Lucaco, teve a chance, defesaça do goleirão Xandão. Na volta, o Enzo cabeceou, Xandão tava ligado. Olha o Lucaco aí, meu caro o Rubilota, que chance perdeu o Lukaku, hein Rubi? Jogada de dois lances ali, é, com duas oportunidades de, de empatar o jogo. Uma com o Lukaku e outra com, com o Enzo, né? Mas o goleiro Xandão, muito bem colocado ali, conseguiu ainda se e reabilitando a jogada ali e, e tirando a bola ali agarrando a bola ali com com muita com muita perfeição e bem colocado na jogada o torcedor negronil foi a loucura viu Rubinho Isaac, que chance perdeu o que chance perdeu pois, o Lukaku hein pois então o torcedor das antigas falou mesmo assim próximo de mim se é um jaço ou um bill maravilha ele ia dar uma caneta nesse goleiro então uma meia lua e deixar de sentado e ia fazer o gol Infelizmente, o Lucaco é o Lucaco. O e o Bio era diferente, né, garoto? <laughs> Santos 1x0, um cara. Um show de bola, um show de transmissão aqui pela Faf TV, hein, Rubinho? O Lucaco ainda teve condições ainda de auxiliar de o Enzo com O Enzo tava na espera ali, mas ele tentou colocar na saída do goleiro ali. Xandão, Xandão é o nome do Isaac, jogo. Isaac, só no detalhe, muitos torcedores do Ipiranga Cruz se levantaram e já vão deixando o Milton de Souza correr, garoto. Beleza, Zeca. Olha, tem um tempinho pela frente 37 minutos. 37 minutos de bola rolando. Aqui é a Mapazão Cicreve Série A, transmitido pela Faf TV. Que transmissão, que noite de futebol. Mais uma noite de espetáculo aqui na Faf TV. Felipe dominou de cabeça. Vai tentando dominar ali o lateral direito. Henrique se apresenta ali. Toca a bola para o Luciano. Luciano toca a bola para o Felipe. Mais atrás quem recebe é o Doc. Camisa 10. De novo pro Luciano. De primeira. Olha o bolão. Olha o bolão. Clareou. Bateu pro gol para fora! A bola do Doc. E a conclusão do Henrique. Camisa número 20 mandou à esquerda, mas passou perto e Rubinho? É, ele tinha opção aí também, se ele se ele, se ele prefere dar essa bola para trás ali, tinha dor na espera ali para colocar essa bola para dentro. E da tinha o dimi aqui pelo lado esquerdo. Mas olha a recomposição aí da equipe do Santos. Lá vem contra-ataque, lá vem Luciano, bola para o dimi, fazendinha, vai embora o dimi, adentrou na área ali o dimi rolou para o meio, tá marcado escanteio. Tinha três em cima do time, não tinha opção de toque. Preferiu ganhar o um escanteio, 38 minutos do segundo tempo. Aqui na FAF TV é muito mais emoção. A malpação se crede e o professor Arno não tem mais mudança, né Rubi? É verdade. Já, já fez todas as suas. Mas o time procurou ali essa, essa bola lá na linha de fundo ali, tentar chegar ali no limite ali e tentar... Colocar essa bola na área ou bater lá para trás ali. Com certeza ia pegar muitos jogadores soltos ali. Vem para cobrança ali o jogador que é o Doc. Camisa 10, autorizado. Doc mandou lá para área, subiu. Davi Araguari defendeu de novo ali o Redson. Já sai jogando. Tem pressa o Redson. Tem pressa o Redson. Retardou um pouco mais a jogada. Volta ali no Pedrão. Pedrão passou do Luciano. Pediu a apresentação aqui do jogador que é o Bruno. Lá vem o, o Ipiranga, Enzo, dominou, toca mais atrás, fez a falta ali o Jimmy Fazendinha, tá marcado falta. Parou Ipiranga. a jogada, né, deu uma parada ali pra, pra evitar, pra evitar, e, é, se, ele, se ele leva essa bola aí, o Enzo já tá aberto aqui, né, já ia auxiliar o Enzo ali, e já ia levar essa bola lá pra linha de fundo e colocar na área ali. Tá aqui. Fale, meu Olha caro O torcedor Zé, cara. do Ipiranga Clube tá desesperado. O um mata não para de andar, anda para um lado e para o outro. Ele e o Vavá. Santos 1x0, um garoto. Santos 1x0 um vai vencendo o jogão de bola aqui no segundo tempo. Chegando aos 40 minutos do segundo tempo de bola, rolando 1 a 0 um gol ainda no primeiro tempo, gol desse cara bem aí, Davi Araguari, na cabeçada na jogada do Leandro Pires, volta ali pelo meio, Renatinho faz o domínio, a bola tocada pro jogador que é o Jimmy tá marcado impedimento, tá impedimento, tá marcado impedimento ali, o time tá quase na sua frente aí, hein Zeca? Tá, tá impedido, dá pra se perceber daqui, que da a visualização, eu tô bem na linha da zaga aqui, bem em cima da linha da granjada dá para perceber que o time fazendinha estava em completo impedimento, garoto Rubi, qual é a proposta de jogo para esse finalzinho, Rubi? É, agora já os 40 minutos 40 minutos aqui, né, e a equipe do, do Santos ainda a procura ali do, do segundo gol, você viu agora nesse ataque ali a entrada deles, um pelo, pelo lado direito, outro pelo lado esquerdo ali o Luciano por dentro ali é, a gente vê a equipe, a equipe do, do Santos bem condicionada fisicamente aí. E até agora, aos 40 minutos, ainda estão correndo bastante. Eles se recompõe muito rápido aí. Mas quando eles vão atacar ataque, eles saem com bastante jogadores ali também para ocupar espaço ali, ocupar espaço para tentar fazer o segundo. Vamos embora para o jogo. Falou, Rubi. Vem sair jogando de novo a equipe do Ipiranga. Esse aqui é Vinícius. Banda de perna esquerda. Foi atrás dela, olha o bolão bolão pro Enzo, mandou pra área Subiu a cabeçada pra fora Pra fora cabeçada do Barata E o torcedor Negronil vai à loucura, porque Olha onde tá o camisa nova, hein Rubi É, a bola A bola ali, uma jogada perigosa de Uma entrada do Enzo aqui Pelo lado direito e eu, Colocando ela na área ali, o Barata Sozinho na área ali, testou mas ele tinha um jogador próximo dele do Santos ali, que isso que acabou é, evitando o gol. Chegou mais uma vez, olha ali o Renatinho. Espanou a jogada, mandou lá pro alto. Ficou empurra, empurra por lá. O Renatinho, turma do disse, me disse. Já vai chegando ali. Rodrigo Mamede. Tá vendo a substituição. Vai, vem substituição. Enquanto isso, a bola tá rolando. Vem trabalhando aí o zagueiro, que é o Pedrão? 42 minutos. Faz uma substituição daqui a pouquinho. Uma coragem danada, hein? Aí, de novo ali no meio. Enzo. A bola pro Vinícius. Tentou chapelar o Doc, não foi na dele. Vinícius passou. Deu certo ali pro Vinícius. Olha o contra-ataque. Jimmy. pega ele. Zagueirão Augusto Pedra. Dominou. Sofreu a falta. Que experiência do Augusto Pedra, hein, Rubinho? O jogador é. É o Michel. Michel jogador de, de, de muita qualidade, né? O um jogador muito bem aqui na defensiva, aqui Faz a leitura do jogo muito bem ali, se aproxima ali. Tem uma recuperação fantástica, viu? O jogador joga com bastante garra, muita raça e muita determinação. Caído ali da equipe do, do Santos. Tá caído ali o, o zagueirão, que é o João Carlos, né? Tá caído ali o João Carlos. A gente está chegando aí aos 43 minutos. Já dá para falar da arbitragem, Rubi? Ou é muito cedo? A arbitragem não comprometeu em nada, né? É sempre em quarteto cima do. De arbitragem. O quarteto de arbitragem, é sempre em cima do lance ali, sabe? Se posicionando muito bem, não deixando carregar o jogo. É, é muito importante a colocação, né? A colocação do, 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 do árbitro em campo, ali estando em cima do lance para não deixar a partida ficar violenta. Vai entrar aí o camisa número 22, a equipe do Santos. Patrick. Traiu o Patrick e o Michel. Vamos ver quem sai aí. Vai sair o João Carlos e o Luciano. Para entrada do Michel e do Patrick, camisa número 22. O capitão vai ser agora o Renatinho. 44 minutos de bola rolando aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Aqui é show de bola. Nossa transmissão. Amanhã tem mais. Amanhã tem trem e oratório. Tem oratório, narração do nosso Zeca Rocha. Comentário sempre dele, o Rupi. A gente vai estar tá aqui para falar um pouquinho da, da live, dos nossos telespectadores. Valeu demais. Santos ficou mais fechado agora, é cinco lá. Fechou né? tudo, Santos. Lá vai o contra-ataque da equipe do Ipiranga. Pedrão, toca a bola ali para o Nilcínio. Dominou ali o Thiago da equipe do Negro Bola ficando aqui com o Augusto Pedra. Domina aqui o camisa número três. Vinícius, faz o domínio, cadencia. Esquerdinho Vinícius. Já buscou com muita categoria, sem opção, ninguém se apresenta. Tocou a bola ali pro Enzo. Chega ali na primeira dele, o, o Zagueirão Patrick. Para afastar o perigo. O, o, o Santos pode ficar sem um jogador de referência aqui na frente, né? Senão ele Já vai. Saiu, né? Ele, ele vai sofrer ali. Olha o Enzo, mandou a bola pra área. Tirou mais uma vez. Eduardo, afasta o perigo. Sete minutos de acréscimo. Olha o contra-ataque. Esse aí é Atos. Dominou legal ali o Atos. Não meteu a bola ali porque estava impedido o jogador da equipe do Santos. Chega o Felipe na recuperação da jogada. Vai trabalhando o Santos. Valoriza a posse de bola. Tocou errado. Rodrigo Mamed. Recuperou. Chega por baixo de novo. tá marcada uma falta. Falta em cima do Rodrigo Mamed. Foi necessário a equipe do Santos dar falta ali no ataque, né? Para parar a jogada. Porque senão já ia, já ia meter ali na costa ali do... Do lateral, Felipe Oliveira. Sete minutos de acréscimo. Entrou bem aí o Enzo. Dominou ali o Lucaco. Joilson Lucaco. Enzo. Toca a bola aqui para o Vinícius. De letra mandou para área. Voltou para o Rodrigo. Defendeu o goleirão Xandão. Bem colocado ali o Xandão no chute do Rodrigo Mamed. Pressiona o Ipiranga. Pressiona o Ipiranga. Xandão. Mandou o um tiro de meta lá a área. E não tem ninguém. Aí subindo sozinho Augusto Pedra. Se atrapalhou. Henrique fez a falta. Tá marcado, tá parado. Falta em cima do. Tá marcado falta em cima do jogador da equipe do Ipiranga. Uma joelhada ali, parceiro. Uma joelhada na... nas costas ali do, do camisa número 20. Henrique. o árbitro mandou seguir. Agora sim vai prestar atendimento ali pro jogador. Henrique da equipe. Do Peixe da Amazônia, 46 minutos chegando aos 47 e amarelou para o Augusto Pedra. Foi, foi, foi uma, uma ajoelhada ali para tentar parar a jogada ali. Está marcado e está caindo ali o, o... o Henrique. Show de bola aqui a é nossa transmissão pela FAF TV já pode se inscrever aí dar essa força para gente se você ainda não é inscrito no nosso canal se inscreve aí para dar essa moral para gente e ative o sininho de notificação para você não perder nenhum lance do Amapazão Sicredi Série A 2024 amanhã tem trem e oratório jogo bom amanhã trem e oratório Amanhã tem trem oratório. Oratório que se encontra com. Com 10 pontos, né? Com 10 pontos. E a equipe do, do trem com, com 9, né? Exatamente. Se o oratório vencer, ele fica momentaneamente aí como líder do campeonato. Vai trabalhando de novo a equipe do Ipiranga. Nilcínio Dominou. Nilcinho toca a bola mais atrás. Olha o Nilcínio Falta. Arbitragem tá pegando falta que pertence à equipe do Santos, do peixe da Amazônia. 48 minutos de bola rolando. Árbitro Ignácio José deu sete minutos. Dá um abraço aí pro nosso amigo Matheus. Tá ligado com a gente ali, o Matheus. E sem é, pressa nenhuma, né, Rubi? Dá é, certo. manda um abraço também aí pro. Os meus amigos lá da Associação Atlética Clube dos 30, né? Você ganhou lá. É né, que nós temos um projeto lá que hoje foi o Repala aí nós vencemos de 4 a 0. Ah, tá bem demais. Bom, Rubi, obrigado mais uma vez aí, meu amigo Rubi, pelos comentários sempre inteligentes, colocando aí o nosso torcedor, o nosso amigo que tá ligado na nossa live, o um entendimento do que tá acontecendo no jogo. O goleiro Redson manda todo mundo ir lá, lá pra, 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 pra defesa do Santos. Olha o Redson. Já cobrou, mandou lá pro alto, subiu. Renatinho. Nilcinho dominou. Olha a bola pro Enzo, dominou! Tá marcado impedimento. Tá marcado impedimento ali do. A arbitragem pegou impedimento. E aí cada minuto que passa é importante. Apreensivo pro Santos, que tá vencendo o jogo, e apreensivo também pro Ipiranga. Que tá é, é, devido, jogo. é devido ao desgaste já da equipe do Santos, né? Que. O Santos já é, se doou muito, se entregou bastante. E a equipe do Ipiranga também, atrás do resultado, desde do, do primeiro tempo, aí teve que correr muito atrás, se desgastou bastante. Aí, e já vê o cansaço dos jogadores. Sobe ali o Nilcínio. A bola vai ficando. Olha a bobeada. Bola para o Nilcínio. Lá na ponta esquerda, dominou o camisa número 10. Vai encarar a marcação do Davi Araguari. O torcedor se levanta aqui no estádio. Mandou a bola para a área. Subiu o Renatinho, bem postado, para tirar mais uma. Olha, vai tentar ligar o contra-ataque ali, o Henrique. O, o Ipiranga pressiona. O Santos se segura como pode. Tomando cinco pontos com essa vitória parcial, o Peixe da Amazônia. Nilcínio. A bola volta aqui com o Augusto Pedra. Faz o domínio ali, o xerifão da Zaga. Bola tocada com o Bruno. Dominou o Bruno. Vinícius. De primeira ali para o Rodrigo Mamede. Vinícius, chega ali o Vinícius, dominou, tentou pedalar, a arbitragem está pegando arremesso lateral para a equipe do Ipiranga Clube, tem pressa o Negronil, tem pressa o Negronil, já cobrou, Vinícius, por baixo chegou o Eduardo para afastar mais uma, olha o contra-ataque, esse aí é o Dimi, foi embora o Dimi, foi embora o Dimi, se apresenta ali o Atos. Dentro da área, dominou o Atos. Rolou, segurou, mandou pro gol para fora! Olha o Atos, puxou pra perna direita. Mandou o um foguetaço. E quem tava lá para tirar mais uma? Augusto Pedra. Augusto Pedra. Olha uma. Uma arrancada do Dimes aqui por dentro, né? Arrancada do Jim por dentro ali. E auxiliou ali o, o Atos, né? o atos ali o ato dele um corte deixou deixou ali o bruno caído ali e tentou colocar ali no ângulo direito ali do goleiro edson mas a bola acabou indo para escanteio vem bola ali com o atos segura a bola aqui no finalzinho do jogo 51 minutos restando 30 segundos de jogo olha a bola chutada em cima ali do rodrigo mamede arremesso lateral para equipe para equipe do santos o árbitro Deu uma olhadinha ali pro cronômetro. O árbitro deu uma olhadinha ali pro cronômetro. Chegando aos 52 minutos, arremesso lateral. Já cobrado. Eduardo, segura a bola de o Eduardo. A bola ficou ali e o árbitro vai pedir a bola. Pediu a bola o árbitro. Levanta os braços e é fim de papo. Vitória do Santos. Vitória do Peixe da Amazônia 1 a 0, gol do zagueirão Davi Araguari no primeiro tempo. Meu amigo, Rubilota venceu o Peixe. É o, o Santos, né, é, após já a, a segunda partida hoje ele fez a sua terceira e demonstrou, demonstrou melhora, né, no, no seu esquema tático ali, esquema esquema montou uma estratégia muito bem montada ali e a gente já viu o melhor de cada jogador ali, a gente já viu uma doação, uma entrega e uma organização, uma coordenação muito bem organizada ali dentro de campo, então o Santos colocou uma proposta dentro de campo ali com duas linhas de quatro ali e quando ia ao ataque ali sempre os, os, meios, os meios ali e os atacantes ali se distribuiu, se colocava muito bem ali na defensiva da equipe do, do Ipiranga, e com isso ele abriu abriu ali o placar ali de 1x0 ali, através de uma jogada parada ali, uma testada ali do, do Davi Araguari. Então a equipe do Santos está de parabéns pelo que ela se apresentou, se apresentou hoje. Ela se doou muito mais, sabe, a entrega dela foi muito melhor, teve mais ousadia, entendeu? É, produziu, produziu mais, foi, é, fez mais variações de jogadas, jogadores aqui no ataque não guardavam não guardava posições e movimentava e isso causava muita dificuldade para a defensiva da equipe do do Ipiranga e o Ipiranga não conseguiu não conseguiu montar uma estratégia para romper aquelas duas linhas de quatro ali do Santos então o Santos precisa precisa melhor o, a equipe do Ipiranga isolou muito lá o o Lukaku lá no ataque Lukaku muito bem marcado lá pelos pelo Davi e pelo João Carlos lá então, a equipe do Santos está de parabéns pelo que ele apresentou em campo. E agora, o Santos já passou do Macapá e passou do São Paulo e passou do, do Santana. Ele foi a cinco agora. Beleza, Rubi. Beleza. Então, já encerrando a nossa transmissão por aqui, agradecendo a todo mundo que esteve ligado com a gente até agora. Obrigado demais. Obrigado para você que se inscreveu no nosso canal. É importante pra gente. E amanhã... Às 20 horas tem mais um jogão de bola aqui pela FAF TV. Amanhã tem trem e oratório. Obrigado demais pela sua companhia. Obrigado, Adailson. Adailson Buquerque, meu amigo Flávio. Meu amigo Rubilotto. obrigado aí pelo comentário. A classificação está aí. O Independente é o líder com 12 pontos. O oratório, o segundo, com 10 pontos. O trem é o terceiro. Joga amanhã contra o oratório, 9 pontos. O Ipiranga estagnou nos 7 pontos. O Santos subiu, foi a 5 pontos. O Santana tem quatro, o Macapá tem três e o São Paulo tem apenas um ponto. É, se terminasse hoje o campeonato, o Macapá e o São Paulo estariam rebaixados e os quatro primeiros estariam fazendo a semifinal. Valeu, ficamos por aqui. Um forte abraço para você. Tchau!